Olá, meus amigos consultores aqui da Confemota. Nós estamos começando neste momento o nosso primeiro webinar. Esse webinar que vem então para ajudar vocês com informações em todas em rede, né? Nosso primeiro programa Confemota em rede. Ele se chama Informação e Formação. É um caminho que a gente vai ter para trazer informações para vocês, estando aqui na sede, vocês estando nos espaços de vocês. E também teremos algumas participações de produtores que estão com o link e vão assistir pelo YouTube. Então, é com muito prazer que a gente dá início a esse programa, esse webinar. Hoje, nós vamos falar especificamente sobre manejo de plantas resistentes. É uma parceria que a gente estabeleceu com a BASF, nossa parceira aqui da Copermota, foi quem viabilizou essa palestra. Nós vamos, então, agradecer a todo mundo que participa desse projeto, que está viabilizando, a toda a técnica, que está aqui também nos dando suporte, para que essa coisa aconteça, para que esse nosso projeto, de fato, seja viabilizado. Então, eu gostaria de chamar, aqui nesse momento, o nosso professor Leandro Albrecht. Ele é professor doutor da UFPR. Boa tarde, Leandro. Boa tarde, obrigado pela oportunidade. Espero que seja muito produtiva a nossa tarde aí, que Deus nos abençoe, né? E valeu, obrigado a todos que nos acompanham pela companhia aí e até daqui a pouco. Ah, eu queria só lembrar, todos vocês estão percebendo que estamos sem máscaras, porque nós estamos cada um em seu ambiente, então a gente está abrindo mão do uso da máscara, porque eu e meu notebook, o professor e o notebook dele, então a gente não tem essa possibilidade de contágio. Mas nós vamos chamar também nossos parceiros da BASF, só para falar um alôzinho para a gente, o Felipe, esse está com máscara, porque ele está acompanhado. Boa tarde, Felipe. Boa tarde, Alexandre. Boa tarde, Vanessa. Boa tarde a todos. Gostaria de agradecer a presença de todo mundo aí nessa primeira palestra, webinar, né? Palestra online que a gente está fazendo aí. Eu acho que nesse cenário a gente está, é o caminho de a gente estar tá levando informação para vocês aí na ponta, né? Sem dúvida, Felipe. Bom, boa tarde a todos. Primeiramente, é uma satisfação enorme estar aqui com vocês, participando e compartilhando desse primeiro webinar da Copermota com a BASF, né? Então, parabéns pela iniciativa aí, Copermota e BASF. Sabemos que estamos num cenário de Covid que precisamos nos cuidar, né? Então, espero que todos estejam bem, todos os familiares estejam bem, em suas devidas localidades. Sem dúvida alguma, tenho certeza que nós teremos uma explanação muito, um conteúdo muito rico aí, falando sobre manejo eficiente de plantas daninhas, tá bom? Um bom webinar a todos e boa tarde. Obrigada a todos. E a gente também conta com a presença especial do nosso superintendente comercial, que é quem viabiliza todo esse processo, toda essa gama de atividades aqui na Copemota. O Sandro está aqui também para nos dar uma boa tarde. É com você, Sandro. Boa tarde, pessoal. Boa tarde ao Leandro Albert. Acho que é o primeiro contato técnico nosso, Leandro. Muito obrigado, né? Obrigado pela oportunidade, em nome de toda a nossa equipe da Copermota. Eu acho que os desafios técnicos são grandes, a gente tem muita coisa pela frente e a única forma que a gente tem de vencer esses desafios é realmente a gente poder estar junto e compartilhar informação. Muito obrigado também ao pessoal da BASF aí, especialmente Alexandre, o Felipe que nos atende, né? Porque fazer fechar um processo desse todo é bastante trabalhoso. E aí é o Christian que vai ser um dos que participam com a gente aí palestrando e trazendo informação técnica também. Muito obrigado. Obrigado à nossa equipe, né, em nome da Vanessa aí, que trabalhou bastante para que esse webinar fosse possível de ser realizado. Obrigado à nossa equipe que está aí nas unidades, né, e aí eu vou falar um pouquinho depois, né, dessa realização um pouco diferente que nós estamos fazendo hoje. E obrigado aos nossos agricultores, alguns diretores que possam estar conectados com a gente, onde o grande objetivo nosso é realmente poder levar informação e de forma mais rápida, de forma mais concisa e de forma mais técnica. E aí, falando um pouquinho dessa tecnologia, eu gostaria de ressaltar a importância, né, de tudo aquilo que acontece de mal, alguma coisa de bom a gente pode aproveitar. Tá aproveitando, acho que isso está acontecendo, né? Hoje a gente tem essa webinar aí, hoje a gente tem essa conversa sobre manejo de plantas daninhas resistentes.
através, né, desse sistema, eu acho que graças à Covid. Então, se a Covid tem muita coisa de ruim, mas tem muita coisa de boa também. Vamos aproveitar isso e vamos nos interagir, vamos aprender, vamos trocar informação de uma forma mais concisa, de uma forma mais rápida, né? E essa é a nossa primeira webinar. Nós temos uma rede, né, de sustentação na comunicação que chama o Campo, e dessa rede faz parte a nossa TV corporativa. E é a primeira live que nós estamos fazendo, linkando todas as nossas TVs. Acima de tudo, é uma experiência, é um primeiro teste, mas que a gente pretende estender isso muito mais, que a gente pretende fazer com que, a hora que essa pandemia passar, a gente possa fazer essas palestras, essas ligações com muitos agricultores dentro das nossas unidades, dos nossos locais de trabalho, e que a gente possa realmente interagir. Acho que o sentido de tudo isso, né, acho que o sentido da gente estar junto agora e se preparando para o futuro é, com certeza, levar mais informação, levar mais tecnologia, fazer com que o produtor se sinta cada dia mais satisfeito com o nosso trabalho, com esse trabalho de parceria com a BASF, com esse trabalho de parceria com as instituições de pesquisa. E aí, novamente, né, obrigado ao Leandro Albert aí, e contem com a gente. Aí espero que a gente tenha uma tarde muito proveitosa. Eu tenho certeza que nós teremos e que ela trará grandes frutos hoje e para o nosso futuro. Obrigado por esse pessoal, um grande abraço. Eu vou acompanhar aqui também na medida do possível. O negócio está pegando fogo aqui, mas eu vou acompanhar na medida do possível e com certeza isso tudo vai ser muito produtivo. Fiquem com Deus, né? Vamos torcer, estamos aqui trabalhando e torcendo para que esse Covid, para que toda essa situação de pandemia aí passe. Mas até que ela não passar, vamos tomar muito cuidado, vamos nos cuidar, porque a gente tem gente com a gente, tanto em casa, tanto no trabalho, que merecem o nosso respeito e a nossa consideração. Então vamos pedir, vamos torcer, Deus vai nos ajudar e a gente vai passar por isso tudo muito mais forte. Um grande abraço. Obrigada, Sandro. É com prazer, então, que a gente vai passar a palavra para o Leandro Albert. Falei certo, Leandro? Opa! Eu fiquei em dúvida, será que eu vou conseguir chamar certo? Mas é isso, né? O Leandro é doutor em agronomia e é professor na UFPR, então ele tem aí uma experiência bastante grande nesse tema, que é sobre manejo de plantas daninhas resistentes. É um problema que está em quase todas as culturas. Com certeza ele tem muita informação para passar para vocês, consultores, que serão a nossa ponte com os nossos agricultores depois, para fazer um encaminhamento da safra. Leandro, é com você, precisando de qualquer coisa, nós vamos estar aqui na sua retaguarda, viu? Boa palestra a todos vocês também, consultores, que a gente volta em seguida. Ah, só aguardando, só lembrando, todos vocês que estão nos assistindo, consultores, vocês têm o link no celular de vocês. Após o professor concluir a palestra dele, vocês podem fazer a pergunta para ele através desse link. Aí vocês vão clicar no link e vão fazer a pergunta para ele, e aí vocês vão poder até entrar aqui no ar da televisão, assim como nós estamos. Só não dá para todo mundo ficar online, porque a gente tem uma quantidade restrita de participação aqui, mas assim que o Leandro concluir, então, a palestra, vocês vão poder fazer as perguntas e interagir com o professor da maneira que for mais... interessante. Então, Leandro, é com você. Beleza, não, obrigado. Obrigado mais uma vez pela oportunidade. Assim, é uma grande satisfação estar podendo, nesse momento, estar, quem sabe, compartilhando, trocando algumas ideias, interagindo com vocês nesse momento. Eu vou tentar agora, na sequência, compartilhar a tela com vocês aqui. Mas muito obrigado mesmo, eu tenho que enfatizar isso. É uma oportunidade que nem foi colocado, a gente está começando essa interação, espero poder contribuir com vocês, atender demandas específicas, trazer soluções e não só ficar batendo em desafios e problemas que nós sabemos que nós temos. Vou tentar traçar alguns panoramas, vou compartilhar a tela com vocês aqui agora, espero que vocês possam acompanhar aí comigo, vou até disparar o meu cronômetro aqui para a gente já não se perder no tempo. A ideia é tentar ser o mais objetivo, o mais direto, o mais sucinto possível, para que a gente possa ter uma exposição rápida, uma exposição
que atinja o alvo, uma exposição que abra espaço para a nossa discussão, que vem na sequência, que eu acredito que é o mais importante. Eu vou tentar fazer as colocações gerais minhas em torno de 50 minutos e depois a gente vai para a discussão rapidamente, tá ok? O tema de hoje é manejo de plantas daninhas resistentes, tá? Então eu vou tentar trazer um pouco da bagagem, um pouco do conhecimento, um pouco das experiências, trocar isso com vocês, espero ter um feedback, tá? Estamos eu e meu irmão na Universidade Federal do Paraná, tá? Meu irmão é engenheiro agrônomo também, mestre doutor na área de fitotecnia, com foco, com ênfase na parte de plantas daninhas. Eu também sou engenheiro agrônomo, mestre, doutor, com pós-doutorado na área de ciências de plantas daninhas. Então, nós vamos tentar abordar um pouco nessa temática trazida nesses três pontos aí. Primeiro, nós vamos... eu falo nós porque essa apresentação foi montada por nós, eu e meu irmão, pelo grupo nosso de pesquisa na Universidade Federal do Paraná, que é o Supra Pesquisa. Esperamos ter muitas interações a partir de agora. Nosso primeiro tópico é problemas e desafios. Vou trazer muitos dos problemas que vocês têm, não só os que nós temos, a nossa região de atuação é ampla e nós temos, com certeza, muitos desafios aos quais, infelizmente, vocês compartilham. Mas eu vou tentar ficar em um quarto, no máximo um terço da apresentação, no máximo 30% da apresentação nesse enfoque. Depois eu vou partir direto para soluções e, ao final, fazer algumas breves considerações. Então vamos logo aos desafios, sem mais delongas, já no nosso alvo, que é falar dessa questão das resistências e tentar trazer soluções para elas. Vocês podem ver por esse slide que está aí, espero que vocês estejam conseguindo acompanhar o meu cursor. Não são poucos casos no mundo, são mais de 500 casos de resistências no mundo e nós, infelizmente, né, no Brasil somos 10% desse drama. Nós temos aproximadamente hoje, contando com os relatos que estão oficiais no Insights, os relatos que estão para sair, nós estamos em 50, 51 relatos, tá? E já partindo para os últimos casos que nos foram trazidos, né? Coloco aqui em destaque a Euphorbia heterófila, que é o leiteiro. Vocês provavelmente acompanharam um brilhante trabalho do Dr. Adegas da Embrapa e colaboradores, em parceria com colegas de cooperativa, como é o caso da Cocarinha em específico, no caso do leiteiro. Essa planta daninha, uma planta daninha assim como o picão que está aqui à nossa direita, nessa imagem, eram plantas daninhas que parece que estavam até esquecidas, a gente não dava a atenção, né? A atenção que nós merecíamos dar a elas. Mas, infelizmente, elas não estão chamando muita atenção. O Euphorbia heterófila aqui no Brasil, em especial, assusta a gente agora, mais recente, com a resistência levantada, diagnosticada, ao glifosato. E o picão não escapa dessa lógica. Aqui no Brasil, felizmente, ainda não. Nós estamos monitorando isso aqui no Brasil, assim como outros colegas pesquisadores, mas, infelizmente, no Paraguai, uma equipe com parceiros, né, equipe do Dr. Adegas também, uma equipe da UEM ali de Maringá, com parceiros do Paraguai, identificaram a resistência do picão Bida e subalterna ao glifosato. E nós estamos monitorando isso lá no Paraguai com parceiros também. Então, só para vocês entenderem, pegando em foco os últimos relatos que nós tivemos, ou alguns dos últimos relatos, seja no Brasil ou no Paraguai. Aqui está talvez um caso que vocês talvez tenham na região de vocês, assim como tem o picão, tem o leiteiro, talvez não resistente, espero que não ao glifosato, e espero que não também vocês não tenham o caruru resistente a glifosato. Esse foi um levantamento, foi um relato dos colegas do Rio Grande do Sul, depois um levantamento que vem sendo feito, em especial pela Fundação APC na região dos Campos Gerais, e que vem nos mostrando uma tragédia, que é um caruru, um Amaranthus híbridos, que é resistente, não só a LS, mas resistente também a glifosato. Nós sabíamos que o Amaranthus já tinha caso de resistência no Brasil, pegando Amaranthus híbridos, a LS, a fotossistema 2, mas nós não tínhamos ainda, e agora, infelizmente, temos o caso de resistência a glifosato, uma resistência múltipla ainda. Assim como, provavelmente, é múltipla do picão e a do leiteiro. A do leiteiro que está levantada até agora é glifosato, mas nós sabíamos no passado que já havia resistência a LS e também a protox. Assim como o picão, a LS e a fotossistema 2. E agora, a questão do glifosato. Foi o fazer o mais do mesmo, repetir sempre as mesmas estratégias que levou a esse cenário que nós temos hoje.
é criar-se o que nós falamos em termos biológicos de pressão de seleção. Matou os fracos e ficou os fortes. Esses são alguns exemplos. Os últimos que nós temos como relato. O último foi o Leiteiro aqui no Brasil e o penúltimo foi o Caruru, que está sendo ilustrado na tela aí para vocês. Essa é uma imagem nossa na região oeste do estado do Paraná. Felizmente ainda não temos esse levantamento, estamos acompanhando o Paraguai, onde há indicativo também de resistência à glifosato. Fique atento, fique muito atento à sua região de atuação, você que me ouve. Fique muito atento, esse é o recado. O sinal vermelho já acendeu, na verdade. E se fossem só essas plantas, nós não estaríamos tão preocupados como estamos. Porque vocês podem ver na tela uma outra planta que com certeza assusta muito mais do que as anteriores que foram mostradas. Quando nós tínhamos, lá na década de 90, os dramas lá eram picão e leiteiro, e eles estão voltando. Mas depois, com a geração RR, surgiram outros, como essa maldita planta aí, a coniza, a buva. E nós temos essa planta com várias resistências, resistências múltiplas. E essa imagem especial que está sendo evidenciada para vocês, vou passar o cursor aqui, mostra o escape. O escape de coniza, o escape de buva, herbicidas do fotossistema I1. Isso inclui o paraquat, que está em fase de banimento, e também o diquat. Tem que ficar bem claro isso, tá? E não é só na nossa região oeste do Paraná, onde nós levantamos com parceiros, estamos monitorando. Isso vem se ampliando, porque essa semente se dispersa facilmente pelo vento e está sendo levado por colhedoras a diferentes regiões do país, infelizmente, tá? Mais um cenário triste. E ela começa assim, ó, veja, acompanha o cursor. Um escape lado a lado com a suscetível. Essa planta não vai ficar por menos assim, ela vai multiplicar. E vejam como ela toma a área. Acompanhe esse vídeo, um vídeo curto, que mostra uma área que foi dessecada com herbicida paraquat, 2 litros por hectare, soja seca e muita, muita buva verde. Buva que está tomando o sistema e vocês vão ver imagens estarrecedoras para frente. Provavelmente, infelizmente, tragicamente, vocês vivam algo parecido. Eu quero que vocês, depois da exposição, compartilhem os dramas que vocês têm comigo. Essa semente, como eu disse, não produ- essa planta não produz pouca semente. Vejam o solo, acompanhem o cursor, vejam o solo. Se vocês ainda não viram, acompanhem o cursor. Como está forrado de sementes. Uma planta de buva pode produzir até 350 mil sementes. Alguns pesquisadores já dizem mais. No passado, a gente falava 150 a 200. Mas o fato é que produz muita, muita semente. E semente que se propaga facilmente pelo vento. Acompanhe esse vídeo em slow motion. Olha só como essa semente vai facilmente a metros com vento, aquele vento básico, aquele vento de 5 km por hora. Lembrando que a ventos maiores pode ir muito mais longe. Não esqueçam que a colhedora carrega isso. Assim como a colhedora carrega a semente do amaranthus, que é um ponto de caneta. E alguns conjecturam que o Amaranthus Palmer, que não é o híbrido que nós temos aqui, chegou ao MT com as suas resistências múltiplas, com a sua dificuldade de controle, dentro de máquinas que vieram importadas. E essas sementes se propagam, essas plantas tomam. Veja esse outro vídeo nosso. Se isso fosse incomum... Deixa eu ver se você passa o vídeo aqui. Opa! Vamos ver se eu consigo colocar... Não está reproduzindo o vídeo aqui, mas essa é uma área, e essa não é uma área exceção. Essa é uma área que, infelizmente, denota muito do que nós temos espalhado pelo Brasil afora, exemplo da nossa região onde eu moro, o oeste do estado do Paraná. Tá? Uma área que é um consórcio maldito, um consórcio de soja e buva. E a buva está sendo um modelo de estudo aqui para nós nesse exato momento. Mas isso se aplica a qualquer outra planta da minha que escapa e toma o sistema. Vamos avançar. Essa buva, ela cria, assim como várias outras espécies da linha, um efeito de bola de neve. Ela não toma só espaço, não toma só o nosso dinheiro lá na soja, ela avança dentro das culturas que estão no sistema, como é o milho, aqui no exemplo, como é o trigo, ela rebrota dentro do milho, ela até é um pouco mais fácil de controlar comparativamente com a soja, mas ela cria obstáculos ao nosso sistema produtivo. Aí está esses obstáculos, resistências múltiplas. Planta daninha que realmente dá dor de cabeça para nós. Vamos ver se eu consigo mostrar um outro vídeo aqui, rapidamente para vocês. Acho que o vídeo não cortou, mas essa é uma imagem, acompanhe lá no YouTube, peço para vocês entrarem lá no YouTube depois e acompanhar um vídeo que nós mostramos, que está aqui ilustrado, o efeito
de uma outra resistência que está nesse trabalho nosso de pesquisa, que está nesse trabalho nosso publicado muito recente, que é a resistência da buva, que já era resistente ao EPSP sintase glifosato, já era resistente ao LS, que nós conhecíamos mais tempo. Recente, nós descobrimos, infelizmente, a questão do fotossistema 1 para 4 de 4. E, por último, agora, auxínico 2,4D. Então, acompanhe lá esse vídeo que está aqui ilustrado. Infelizmente, eu não consegui compartilhar aqui, aconteceu algum problema na tela, mas ele mostra que é um efeito muito rápido, de 2 a 3 horas, uma necrose progressiva que mostra a concentração desse produto em estruturas vegetativas da planta. Ele não transloca, ele não dá um efeito de trava fisiológica desejável, ele não brocha a buva como nós queremos. E aí nós não temos aquele efeito, que é um efeito que precisa ser feito em buva grande para travar ela, para que o produto de contato venha em sequência e liquide. Aqui está na imagem. Se você ainda não viu isso a campo, espero que não tenha visto, mas talvez você já tenha visto isso a campo. Planta com rápida necrose. Rápida necrose. Acompanhe o cursor aqui sem rápida necrose, o cursor aqui embaixo mostrando, e aqui com rápida necrose. 2 a 3 horas, produto não transloca com efetividade, não trava, não é... cria o efeito de trava fisiológica, não cria aquele efeito desejável para o produto que vem sequencial, e vocês sabem que é importante a sequencial para liquidar essa buva. Então a sequencial funciona bem quando o produto foi travado com fisiológico, com hormonal e com associações na primeira. Vamos avançar. Aqui está mais um pouco, ilustrando esse trabalho de pesquisa nosso, que a parte dele saiu recente, uma outra vai ser publicada em breve. Dr. Aldo Meroto tem um trabalho fantástico e de mais longa data que o nosso, no sentido de auxínicos. Aqui nós está o nosso trabalho com paraquat. Veja que acima, à nossa esquerda, está o suscetível e abaixo, à nossa esquerda, o resistente, sobrevivendo até 8 vezes a dose. Aqui, a nossa, acompanha o cursor, à nossa direita está o suscetível 2,4D e aqui abaixo, à nossa direita, o resistente, com aquele efeito que eu falei de rápida necrose, ou também denominado hipersensibilidade. Até o momento é só identificado e espero que fique por aí, né? Porque se a coisa avançar, tem um trabalho na Argentina bem polêmico, mas não quero entrar no detalhe dele agora. Mas é só identificado em termos de auxínicos hormonais apenas ao 2,4-D. Deus abençoe que fique só por aí mesmo. Mas é um cenário que nós temos, lamentável, e que nós podemos observar uma ferramenta, mais uma ferramenta, que era aquela ferramenta importante na primeira da sequencial, sendo perdida. Nós temos que procurar, portanto, substitutivos a esse produto, e de preferência sejam outros hormonais com efetividade. Porque senão, essa planta vai sobreviver. E vocês já viram que cria aquele consórcio de mal. Viram talvez com os olhos, viram na minha imagem. E esse consórcio do mal leva a perdas. Esse, com certeza, é o gráfico, a imagem. Acompanha o cursor que mais mostra. Veja, uma planta de buva por metro quadrado leva a perdas de aproximadamente 14%. Esse cenário, esses experimentos nossos nos mostram algo que convence. Convence do quê? Convence que o de planta daninha, o manejo tem que ser encarado de forma proativa. Nós não podemos ser reativos. Nós temos que agir e agir com eficácia o quanto antes quebrar esse ciclo do mal, seja para buvo ou para qualquer outra planta daninha. Alguns podem pensar agora, junto com o meu raciocínio, podem pensar 14%, uma planta por metro quadrado na média lavoura, não é muito. É muito sim. E quer um desdobramento disso em números práticos? Uma buva por metro quadrado, 14% de perda de produtividade, pode levar uma Hilux a cada 300 hectares. Ou seja, é dinheiro de fato indo pro ralo. Isso é importante para você, meu amigo consultor, para você, produtor que está assistindo. Tem que ficar atento com esse fato. E com certeza isso é o melhor argumento para convencer a gente de agir, de investir e de não dar bobeira. E não é só folha larga, não é só picão, não é só leiteiro, não é só caruru, não é só buva que dá dor de cabeça para nós. Está aí uma, infelizmente, uma porrada, desculpa dizer as infelicidades, mas não, eu quero traçar um cenário para a gente entrar nas soluções. E que está aqui destacando, inclusive, capim amargoso, que cria esses margosais infernais. E começa assim, uma touceira sobrevivendo. Essa daqui é uma sobrevivência, inclusive, não a glifosato, que é mais conhecido, uma sobrevivência a CCAs, herbicidas, graminicidas. Nós estamos avaliando isso, já, nós já sabemos que há uma suscetibilidade diferencial, ainda não uma resistência comprovada, mas sim uma suscetibilidade diferencial. Isso acende o sinal amarelo. E no caso, veja que acompanha o cursor,
à nossa direita, aqui embaixo, uma outra espécie, a Eleusina índica, o capim-pé de galinha, que é aqui no Paraná resistente, identificado já a glifosato, e que Brasil afora vem assustando muito. No MT já há resistência múltipla, incluindo a cecease. Nós estamos perdendo ferramentas. E se nós perdemos a cecease para manejo de gramíneas, nós perdemos a melhor ferramenta em manejo de pós. E isso vem por quê? A mesma lógica que eu falei da buva, a mesma lógica que eu falei do leiteiro, do picão e das outras anteriores. Pressão de seleção, mato fraco e fico forte. Por que isso acontece? Repetição, fazer sempre as mesmas coisas do mesmo jeito. Nós temos que usar mecanismo de ação diferente, fazer essa rotação adequada. E uma das melhores estratégias, principalmente em folha estreita, é usar pré-emergente, ok? Aqui tem uma outra planta daninha que talvez vocês nem conheçam. Se conhecem, não se assustem, mas estejam atentos. Eu, por exemplo, não dava muita atenção. Vou voltar ao slide. O capim amargoso, né, 90, quando trabalhava lá com o pai na roça, e a gente foi avançando e foi vendo o avanço das tecnologias RR, e o capim amargoso saiu da beira da estrada e foi tomando área quando a gente parou de usar a velha trifluralina, parou de usar outros produtos que eram muito eficazes em pré para ela. Não vamos dar bobeira também para essa outra espécie, que é o Chloris polydactylus, sinomia Chloris elata. Alguns chamam de barbicha de alemão, capim Rhodes. Essa planta, aparentemente, não é tão difícil de lidar conforme o capim amargoso. Não tem rizoma como o capim amargoso. Mas pode ser dor de cabeça. Ela vem se tornar invasiva e já é resistente ao glifosato. Levantamento bem feito. Trabalho incrível do professor Cristofoletti em São Paulo, que mostra a resistência dessa planta ao glifosato. E no Paraná estamos monitorando isso também, assim como no Paraguai e outras regiões do Brasil onde nós atuamos. Vocês podem ver que essas gramíneas não produzem pouca semente. Olha esse slide aqui. O capim amargoso, alguns dizem 55, 45, nós levantamos até 75 mil sementes, uma touceira média, não é nem aquela touceira robusta. Lembrando que é uma planta perene. Se a gente der bobeira, essa planta passa de um ano para o outro. Tem relato de 5 anos ou mais dessa planta sobrevivendo em sistema, em beira de estrada, muito comum. Então vamos eliminar a touceira velha o quanto antes, dar um pau nela, fazer tudo que é necessário, usar as ferramentas, usar pré-emergente para matar no ninho, para tentar se livrar dessa espécie que, com certeza, não só o capim amargoso, mas as folhas estreitas em geral, potencialmente serão muito mais problemáticas a médio e longo prazo do que são algumas, ou se não a maioria das folhas largas de hoje em dia. E essa é uma outra planta que gera efeito bola de neve. Sai dentro da soja, entra dentro do milho, passa para a soja de novo, fica dentro do sistema, dá dor de cabeça. Isso acontece no trigo em alguns anos mais quentes. No milho é muito mais difícil manejar o capim amargoso. Lembra que eu falei lá na buva? Não é tão difícil comparativamente com a soja. Aqui sim é difícil. E quando a soja nós pudemos usar a cecease dentro para matar o capim amargoso, aqui folha estreita com folha estreita a vida é mais difícil. Caliço, soberã e outros produtos inibidores de carotenoides não vão ter aquela eficácia. Associações com a atrazina nem sempre são tão efetivas quando sonhamos. Se nós temos ainda o milho LL, há a opção do glufosinate, que é uma opção fantástica, você não rebrota, mas cuidado para não chegar a esse ponto, cuidado para não gerar o efeito de bola de neve. Vamos quebrar esse ciclo do mal, porque essa planta causa mais prejuízos potencialmente do que a buva e outras folhas largas que foram mostradas anteriormente. Vejam, aqui nesse gráfico mostra uma touceira média de buva, na média da área, leva a perda de aproximadamente 21%. Isso é muito dinheiro. É um quinto da lavoura que está indo embora. Nós temos que se preocupar, e esse é um argumento para a gente investir. Vamos investir, não vamos deixar para depois. Vamos fazer a coisa certa, do jeito certo, na hora certa. E essas plantas não criam só efeitos diretos de competição, por exemplo, por água, luz, nutrientes. Essas plantas são ponte verde. Veja aqui, muito, muito persevero se criando na buva, muito persevero se criando no capim amargoso aqui embaixo. Lá aquela imagem de pé de galinha tinha persevero também, se vocês não repararam. Essas plantas não são filé mignon para essas espécies aí, que usam ela como elo. Mas se não tem filé mignon, vai na carne de pescoço, elas sobrevivem. Ela sobrevive no sistema, assim como o nematóide, assim como outros problemas sanitários, a partir dessas espécies daninhas. Aqui tem uma outra espécie que ela não é identificada como resistente, ela é considerada tolerante, é um outro conceito, depois a gente pode discutir isso nas perguntas, é a trapoeraba. Não sei se vem aumentando muito na área de vocês, eu tive algumas regiões próximas aí, aparece também, aqui no Paraná está terrível, alguns até brincam falando, ela está aparecendo mais, isso é bom ou é ruim? Eles falam que é bom porque é diagnóstico de incremento de fertilidade, melhor de perfil de solo. Nós, da ciência das plantas daninhas,
dentro do enfoque fitotécnico, nós encaramos sim ela como dor de cabeça e como problema, porque essa planta é extremamente difícil, ela é tolerante a glifosato, alguns auxínicos são fantásticos no controle dela, os protóxicos têm que entrar em associações para ter um bom manejo, em áreas como essa, que a gente nem pisa no solo direito, só pisa na cama de traperaba. Vejam quanta traperaba, não é pouco, e ela só vem aumentando em muitas regiões do país, uma planta que se multiplica muito, semente de parte aérea, aqui à nossa esquerda, semente subterrânea à nossa direita, um outro drama. Mas vamos às soluções. Como prometido, eu estou aqui em aproximadamente um terço da apresentação. Eu quero entrar agora direto nas soluções. E aí notei que falar que eu vou trazer, vou me concentrar em alguns resultados de pesquisa nossa. É claro que eu não tenho como deixar de conjecturar com resultados de outros colegas que estão na literatura e quero que vocês compartilhem as experiências de vocês. Eu vou tentar trazer aqui rapidamente algumas possibilidades, algumas ideias em termos de manejo, de soluções para esses problemas e desafios que nos afrontam. Vocês já viram a causa, vocês sabem, nós temos que tentar contornar essa dor de cabeça que existe e que se perpetra nas nossas lavouras, tá? Vocês podem ver esse vídeo, opa, esse vídeo felizmente está rolando aí, graças a Deus. Vocês podem ver, infelizmente, os vídeos anteriores, peço desculpa, não rolaram, não sei se pelo aplicativo, mas aqui vocês podem ver um pouco dos experimentos que nós realizamos em parceria, e não são poucos, chegaram a uma centena nessa última safra. E para falar de soluções, eu tenho que falar de manejo integrado de plantas daninhas, e eu não posso deixar de falar dos consórcios, das rotações de cultura, que estão um exemplo emblemático, né? E, com certeza emblemático, que é o consórcio milho braquiária, aqui ilustrado à nossa direita, acompanha o cursor, enquanto a nossa esquerda tem aquilo que eu não quero, que é muito mato no final do ciclo do milho, esse mato gerando aquele efeito de bola de neve, porque o certo é entregar a lavoura no limpo para que a próxima entre no limpo, e eu não estou tendo isso com esse milho à nossa esquerda aqui. Então, o consórcio milho braquiária, apesar dos seus poréns, é uma estratégia fantástica, e especialmente criando aquela barreira física para segurar as daninhas, não só em termos físicos direto, né, dificultando a emergência, mas dificultando em especial para aquelas sementes fotoblásticas positivas, como o picão e a buva, né, que precisam do foto de luz para despertar no final do ciclo do milho. Aqui está uma outra possibilidade dentro do conjunto de manejo integrado de plantas daninhas, que é a parte de controle mecânico, pensando em roçada. Isso sim é uma estratégia fantástica, acompanha o cursor pro capim amargoso, né? A gente roça, ele brota, alguns dizem 15, a gente trabalha com ideal acima de 20, 25 centímetros de rebrota para entrar com herbicida, para esgotar esse rizoma, então dá uma esgotada com a roçada, a touceira rebrota, dá mais uma pancada nela, em geral são necessárias 3 entradas, 3 operações, incluindo uma, quem sabe, uma mecânica que está aqui ilustrada, e 2 químicas na sequência, ou 3 químicas, para que a gente consiga eliminar a touceira de fato. E aqui embaixo, ilustrando, vejo aqui, nossa esquerda em especial, está aqui ilustrando a questão da roçada de buva. Nós estamos avaliando isso há pelo menos 3 anos, não temos uma posição consistente ainda, o que nós sabemos que é para algumas espécies, com certeza capim amargoso é importante, para buva ainda fica incógnita, assim como para outras espécies daninhas que estão espalhadas pelo Brasil afora, exemplo da vassourinha botão, há essa incógnita, há essa dúvida ainda, o quanto seja de fato efetivo. Tá, ok? Além dessas estratégias que eu falei, que envolve o manejo dentro do controle cultural, dentro do manejo integrado, e o controle mecânico, eu destaco também a questão dos transgênicos, que alguns poderiam chamar até de controle genético, né? Mas associando as tecnologias transgênicas, esse é um livro nosso, depois vocês podem solicitar, a gente manda em PDF para vocês. Aqui está eu e o outro coautor, tem vários capítulos bem interessantes. E trabalhos como esse, vocês sabem disso, nós estamos na iminência de ter vários tecnologias, eventos transgênicos disponíveis aos nossos produtores, à nossa agricultura, ao nosso agronegócio como um todo. E nós temos que acessá-las, porque essas tecnologias permitirão rotacionar mecanismos de ação. Encontrar estratégias, pensem comigo agora, um caruru que seja, tenha resistências múltiplas. Eu tenho poucas opções em pós-emergência dentro da cultura da soja, e sobra muita pouca coisa, como são os protóxicos, e eles dependem muito de estágio para ter efetivo controle. Vocês já sabem que isso é um drama hoje para controle de buva. A gente vai ter poucos produtos, como é o clorazulam, e eles vão dar uma trava fisiológica, uma trava nessa planta, sendo aquelas que são crescidas, rebrotadas, no caso da buva. Então, virão tecnologias como é o Xtend, onde nós poderemos usar
o dicamba em cima da cultura da soja virar também o enlist, no qual nós não poderemos só usar apenas o 2,4-D na cultura da soja, com mais tranquilidade no milho, mas também usar o glufosinato, que já está disponível hoje nas tecnologias LL em milho e algodão, mas estará também amplamente disponível dentro da soja, ou seja, usar glufosinato em cima da soja com seletividade, com tranquilidade. Isso é rotação e mecanização, é estratégia aliada no manejo integrado para o combate dessas pestilências, dessas plantas daninhas. Vamos falar de herbicida agora. Nós estamos dentro do tempo, eu quero conversar um pouco de herbicida, e esse é o foco, principalmente agora, eu quero dar um foco em especial ao manejo pós-milho agora, mas eu vou falar algumas estratégias em geral aqui. E para manejar o herbicida, assim como qualquer outra coisa na vida, nós temos que responder perguntas básicas, né? E aqui estão elas à nossa direita. Vejam, por quê, para quê, quando e como? Se você vai comprar uma bicicleta ou vai casar, tem que responder essas perguntas. Né? No caso de manejo de planta daninha, nós temos que responder precisamente essas perguntas. E aí está alguns desdobramentos dessas ideias iniciais. Pensando em herbicida, no manejo de planta daninha, assim como a gente pensa no tratamento de uma doença, nós não podemos atrasar. Se algum de vocês que está aqui me acompanhando tem um diagnóstico trágico de uma doença, vai tentar tratar o quanto antes possível, seja um drama de um câncer, que afeta a nossa humanidade há muito tempo, ou seja, o corona que está aí. Nós temos que tratar o quanto antes, não podemos protelar, não podemos postergar, tá? Mais uma coisa, nós, na vida, temos que aproveitar todas as oportunidades possíveis para agir. No herbicida é assim, nós temos que aproveitar todas as janelas disponíveis para agir, né? Nós não podemos deixar baixar a guarda. Nós temos, em específico agora em fitotecnia, nós temos que tirar a cultura do milho agora no limpo. Se ela não saiu no limpo, nós vamos ter que tirar a soja no limpo, para que a próxima entre no limpo e a gente quebre esse ciclo do mal. Tá? É assim que funciona no tratamento de uma doença, em termos humanitários, é assim que funciona numa lavoura. Tá? E a importância de usar pré-emergente. Pré-emergente, veja aqui embaixo, acompanha o cursor. Pré-emergente. O pré-emergente é profilático. Ele não é uma vacina. Ele não vai nos livrar todos os males, mas ele é profilático. Ele ajuda a nos prevenir de alguns males. Os pré-emergentes, eles não só são importantes em termos de segurar o banco de semente, dando uma dianteira competitiva para a cultura, mas ao dar a dianteira competitiva para a cultura, que é aquele aumento do período anterior à interferência, eles podem diminuir a aplicação de pós-emergente. E não é só isso. Um pré-emergente é muito importante. Lembra que eu estava falando lá das folhas estreitas em especial? Os pré-emergentes são importantes na rotação de mecanismo de ação. Ok? Vamos avançar. Vou escolher um herbicida. Tenho critérios? Com certeza. Para alguns aqui que estão me ouvindo nesse momento, vão estar falando, poxa, está rezando missa para padre, né? Mas não é. Nós temos que reforçar algumas ideias. É importante começar de princípios, que não são muitas vezes elementares, né? É importante fazer o básico bem feito para depois partir para o plus, né? E o que é o básico bem feito? Em termos de escolha de herbicida, usar esses critérios que estão aí. Primeiro deles, acompanha o cursor, composição florística e fitossologia. O que são essas palavras bonitas? É o monitoramento da área. Assim como nós fazemos monitoramento de praga, nós fazemos incidência, severidade e doença, nós temos que levantar que tipo de mato, que é a composição florística que tem na área, e o quanto esse mato está tomando a área, que é a fitossologia. Que mais nós devemos fazer? Segundo tópico, espectro e momento de controle. Momento de controle, seja de secação pré-semeadura ou dentro da cultura, tem que ser respeitado. O espectro, eu identifiquei o mato, tem que aliar o espectro daquele herbicida que eu estou utilizando. Isso é especialmente importante em pré-emergente. E agora, com o glifosato está no mercado, é um ótimo produto, a gente vai usar ele por muito tempo, né? Espero que não seja banido, né? Como vem sendo banido outros produtos, mas que a gente possa usar ele por muito tempo. Ele é uma ferramenta especial para muitas gramíneas que eles são suscetíveis, só que, considerando as resistências que há a glifosato, complica. Nós temos que pensar bem em espectro, nós temos que acompanhar, e eu quero mostrar algumas tabelas na sequência para vocês de espectro de controle. Modalidade, nós demos duas frentes, terceiro tópico. Modalidade, fase de ação, pré e pós, estágio, associação, registro, próximo tópico, seletividade, parece básico isso, mas eu tenho que estar atento, né? Pensando em solo, solo versus eficácia versus carryover, que cruza com aquela ideia de seletividade. Tem muito herbicida dando problema de carryover ainda, mais com essa eminência e a necessidade de usar os velhos pré-emergentes, a volta dos que não foram, nós temos que estar bem atentos ao carryover. Tecnologia de aplicação versus condições ambientais.
Eu vou comentar alguma coisa mais adiante, espero que vocês possam perguntar nesse quesito, quero tentar desdobrar junto com vocês, espero que vocês troquem de experiências. E custo, né? Muitas vezes a gente encara como mero custo herbicida, ou gasto até. Não, é investimento, tá? Vamos desdobrar um pouquinho mais de herbicida. Alguns cuidados, não são macetes, alguns cuidados, são apenas situações. Primeiro, ali, acompanha o cursor, cuidado com a ordem de entrada dos produtos na cauda, dos menos solúveis para os mais solúveis, deixando os oleosos para o final e os condicionadores vêm antes. Cuidado com baixo volume, tem muita gente abusando em baixos volumes. Serve até para herbicidas como glifosato, mas herbicidas de contato, auxílicos hormonais. E para emergente, não dá para dar bobeira baixando muito volume, tá? Cuidado com misturas, pode gerar antagonismo e incompatibilidade, são coisas diferentes, tá? Antagonismo é aquela coisa que 1+1 não é igual a 2. É a 1, a meio, a 0, entendeu? Incompatibilidade tem mais a ver com a cauda. Exemplos clássicos aqui, como a ALS, né? Que são aqueles todos que nós conhecemos há muito tempo já, como são as fluoreias, as amidazolinonas, e a CCase, como são os graminicidas, o DIN, os DEN e os FOP, ok? Auxílicos da CCase. Eu sei que isso, eu posso entrar em alguns meandros polêmicos, o pessoal fala, aumenta um pouquinho a dose do graminicida que compensa. Compensa, olha, só o raciocínio já leva a entender que há antagonismo, entendeu? Só esse raciocínio. Então, se possível, evitar a associação de auxínicos, em geral, com graminicidas associadas. Eu vou mostrar uma tabelinha que ilustra bem isso daqui a pouco, tá? E as variações de antagonismo estão entre 20% e 80%. Eu quase perco o produto todo, dependendo da associação. Herbicidas mais fundicidas, especialmente no tocante, é a incompatibilidade e a questão de pH. E alguns herbicidas também têm pHs muito diferentes, como o próprio glifosato 2,4-D. Se a cauda concentra em baixo volume, isso pode ser problemático, e se eu não respeito a relação 2:1, 2 de glifosato para 2,4-D, isso pode ser muito problemático também. Cuidado na escolha de condicionadores, né? Aqueles tamponantes bonitinho, questão não só retorno de pH, mas quebrar água dura, né? E outras coisas mais. Adjuvante, eu quero mostrar uma imagem daqui a pouco que ilustra quanto é importante adjuvante. Procurem sempre os padrões, não deixem de usar os padrões, coloquem plus sim, mas não deixem de usar os padrões. Alguns produtos é essencial a pré-mistura, porque eles são muito dependentes de óleo, como é o caso dos graminicidas CCAs, pode aumentar em até 15% a performance de algum fazendo pré-mistura, tá? E cuidado com as boas práticas em geral, né? Não precisava dizer isso, mas como protocolo, como engenheiro agrônomo, a gente tem que sempre recomendar as boas práticas em geral. Porque as boas práticas, uma boa efetivação de um controle químico, um bom manejo de sistema, um bom manejo integrado, pode dar isso para nós. Veja aqui o cursor à nossa esquerda. Enquanto aqui uma área mal manejada à nossa direita gera aquele efeito de bola de neve indesejável, crítico. Quando que eu faço o manejo? Agora vamos falar algumas coisas gerais e teremos até de plus para vocês. Espero que vocês depois possam tirar dúvidas nesse sentido também, tá? Espero, quem sabe, numa outra oportunidade, desdobrar mais essas questões ecofisiológicas, você seja no milho aqui, que está ilustrado, ou na soja, que eu vou falar mais adiante. Mas nós temos que entrar onde com herbicida? Nesses momentos mais críticos aqui, como é a definição do potencial produtivo, que está próximo até o V6. E nesse momento, né, deixa eu passar aqui o slide, deixa eu ver. Cortou aqui, mas deixa eu só mostrar para vocês aqui. Eu vou mostrar aqui nessa figura anterior mesmo, sem crise. Aqui eu entro com o produto em pós-emergência. Alguns produtos em pós-emergência eu evito usar a partir do V4, V5, como são os hormonais. Outros produtos, até mesmo aqueles que são usados em RR, como é o glifosato, em LL, como é o glufosinato, eu tenho que usar até V6, porque a partir de V6 são aplicações tardias e podem dar problema dependendo da dose, tá? Então, até V6, de modo geral, seria o limite para alguns. Outros, como são hormonais, como é o 2,4-D, até V4. Esse é o que nós temos hoje, enquanto nós não temos em lixo, tá ok? E esse coincide justamente com o período que eu tenho a definição do potencial e é o período, coincidentemente, o período crítico de prevenção à interferência. Esse período, ele pode ser reduzido quando eu uso produtos bem posicionados em dessecação ou em pré-emergência, dando um fôlego, como eu falei, à cultura, né? E permitindo, quem sabe, eu tire com uma aplicação só em pós. Tá? Depois eu espero ilustrar esse conceito melhor. Infelizmente, fugiu aqui a imagem. Para ilustrar a questão de estágio fenológico, vou mostrar aqui o cursor. Esse é o milho em V4, só para fazer um remember, um recordar vocês. E por que ele está em V4? Porque eu tenho 4 folhas contando desde a lobada aqui, dessa primeira folhinha, e eu conto até a folha que está fora do cartucho que mostra o colar visível. Aqui esse milho está categoricamente em V4,
Então, seria o ponto onde eu poderia, preferencialmente, usar alguns hormonais e estaria no ponto tranquilo para usar outros produtos em pós-emergência, até mesmo aqueles de transgênico, como é o RR glifosate, como é o LL, eu uso o glufosinate, tá? Lembrando que isso aí coincide com o período de definição do potencial produtivo do milho e que coincide com o período crítico de prevenção de interferência, que é o PCPI, tá? Aqui está ilustrando o porquê, porque até esse momento está formando meristema reprodutivo, está formando estruturas, e até esse momento define aquilo que o milho vai ser em termos de colmo, de folha. Aqui em cima já está um pendão formado em V6 acima do nível do solo, então muita atenção ao manejo de planta daninha, tá? Não só a questão de por que controlar o mato, mas também quanto à seletividade, conforme nós vimos falando. Aqui a trazina é uma possibilidade que nós temos, mas não nessas doses. Isso aqui é só para matar soja, 1 litro por hectare. Nós temos que usar, sim, para trazina, dose cheia, porque ela resolve o problema do mato. Está aqui, ó, matando bem a buva, associada aqui com glufosinate e milho LL. E além de gerar um efeito em doses aqui, como dose de bula, em solos argilosos, resíduo por hectare, cria um efeito residual, segurando fluxos de plantas, como é a buva aqui, mostrada lá no final do milho, entregando o milho quase limpo ou limpo para nós, ou pelo menos com buvas mais pequenas, fáceis de matar no manejo outonal, no manejo antecipado. Aqui é importante, já que nós teremos, né, em breve eu falei a soja LL, hoje nós temos o algodão e temos aqui o milho LL. Esse milho LL são esses milhos listados, essas tecnologias à nossa direita, acompanha o cursor, porque eles são os milhos que têm o gene PAT, tá? Esses milhos, portanto, são tolerantes. Vejo aqui essa lista, não esqueço essa lista, provavelmente vocês, muitos de vocês já estão acostumados, outros ainda não. Vejam que essa outra lista aqui, à nossa direita, mostra tecnologias que não têm o gene PAT, portanto eu não posso aplicar o glufosinate, tá? Muito atento a tabelas, a informações como essa. E nós temos uma série histórica, que tem dois trabalhos nossos publicados, aqui ilustrando à nossa esquerda. Nós temos vários outros trabalhos que estão em continuação, que mostram o quanto esse milho, os milhos LL que nós temos no campo, aqueles que têm o gene PAT, são, de certa forma, seletivos, e seletivos a altas doses de glufosinato. Não estou dizendo para ninguém usar alta dose aqui, mas é possível usar doses como aquilo, usar até 3 vezes a dose, não estou recomendando isso, mas estou mostrando o quanto alguns materiais, especialmente os Leptras, os Parcor Ultra, mas todos, em geral, usando a dose limite de bula, que está em torno de 2,5 litros por hectare, é tranquila a seletividade, então é um produto que vocês têm aí à disposição, mas usem até o V6, não façam aplicações tardias. E depois do milho, vocês já sabem, né? Se o sistema está possuído de sementeira, o banco de semente está louco, vai vir muito mato. Se eu não fiz um bom pré-emergente, um bom residual, um bom manejo, como eu falei, de dose de atrazina, vai vir muita buva. Está aqui, buva, pós-milho, baixou palhada, essa buva vai dar dor de cabeça se a gente não fizer o manejo outonal o mais antecipado possível. Nós temos que quebrar o ciclo do mal. Né? Já falei isso umas 2 vezes ou 3 nessa nossa conversa aqui hoje, eu quero enfatizar aqui, ilustrando com essa imagem. Nós temos que quebrar. Seja em que ponto for, nós temos que quebrar. O ideal é quebrar aqui, ó. Veja, o milho, final de ciclo, quanta semente. Nós temos um vídeo recente postado no nosso canal no YouTube, professores Alfredo e Leandro Albrecht, entrem lá, acompanhem nossos vídeos. Nós temos um vídeo recente mostrando, muita gente não acredita, mas está vindo muita sementeira de buva, e essa buva vai estar aqui, ó, milho seco, ela vindo colhido. Olha só como ela aparece aqui, e se a gente não cuidar, não fizer um bom manejo outonal, vai fazer o quê? Vai tomar o sistema, e depois não tem o que segura lá direito no meio da soja, e aí ela toma no sistema e o ciclo se refaz de novo, criando aquele efeito de bola de neve, tá? Na entre safra, nem sempre é fácil matá-las. Veja essa imagem. A nossa esquerda aqui, geada na cabeça dela, nós temos seca que faz a raiz aprofundar. Tá aqui, ó, a nossa direita, uma plantinha que tá ali nos seus 10 centímetros, um pouquinho mais, e já tá com 3 palmos quase de raiz. Nós temos planta que se pereniza, que se lignifica, que toma o sistema nesse período entre safra. Então faça, mais uma vez, repito, faça um manejo antecipado, manejo mais cedo possível, após a baixada da palhada do milho, para que essas plantas não se perenizem, não tomem o sistema, não invadam o nosso sistema e não levem aqueles prejuízos que eu falei de uma Hilux a cada 300 hectares. Tá? Quanto mais tempo a gente deixa, essas duas últimas safras em especial ensinaram isso para nós, né? Ah, não está o momento ideal, não está o momento ideal, e foi deixando, ela foi tomando, aprofundando raiz, lignificando, e aí não tinha o que matava mais ela. Vamos aproveitar os melhores horários do dia, vamos tentar fazer o manejo certo, tá?
E vejam que tem época do ano que não é fácil. Isso aqui não é gráfico, gente, é do Cerrado. Isso aqui é gráfico em Palotina, ó. Condições meteorológicas de um dia normal, normal, em Palotina, início de mês de setembro. Essa última safra. Vejam, vocês devem ter tido um cenário muito similar a esse. A umidade relativa, como ela cai ao longo do dia, chegando a próximo de 20%, enquanto a temperatura vai acima de 40 graus, tá? Faço aplicação na condição dessa? No meio do dia não, né? Mas de madrugada dá para fazer. Então eu tenho que aproveitar os melhores horários do dia. E agora vamos falar de alguns herbicidas, né? Nós já citamos vários, vamos continuar citando. Tá? Aqui está uma tabela bem legal. Ela, já adianto para vocês que essa tabela está errada, tá? Ela, por que, que ela está errada? Porque ela mostra plantas daninhas fora, ela não considera plantas daninhas fora do ponto, as plantas daninhas estão no ponto aqui, e ela não considera as resistências, nenhuma. Diagnosticada, levantada, categorizada aqui no Brasil, tá? Mas veja aqui, ó. Acima estão as plantas daninhas, amargoso, buva, corda, leiteiro, picão, pé de galinha, poá e trapo, acompanha o cursor, e aqui estão os principais herbicidas, né? E aqui está a performance. Veja que o glifosato está matando tudo, né? Aqui, né? Quase tudo, então a tabela está errada. Ok? Mas eu quero só para mostrar as corzinhas. O que é o azul? O azul é acima de 90%, o verde entre 80% e 90%, amarelo 50% a 80%, e o vermelho é aquilo que eu não quero em hipótese alguma, que é abaixo de 50%. Tá? Essa tabela errada, repetindo para vocês. A próxima, sim, infelizmente, né? Olha só, tragicamente, ela está certa. Por quê? Porque ela considera que, ok, as mesmas espécies, veja aqui em cima na nossa tabela. Primeira linha, as mesmas espécies, coluna à esquerda aqui, os mesmos herbicidas, ó, provando para vocês, e aqui está mudando drasticamente as corzinhas. Por quê? Porque considera a planta fora do ponto, que é aquilo que a gente tem no campo, de fato, e considera que as resistências, todas levantadas em termos de Brasil. Veja como são os ALS, como eles patinam, como eles caem performance, ficando tudo vermelho praticamente aqui. Enquanto alguns produtos, como o glufosinate, como o dicamba, como o safenacil, ainda mantém certa performance, ok? Vamos para a próxima tabela, que é a mais realista das três que eu quero mostrar, ilustrando algumas questões, algumas ideias, algumas premissas de manejo. Essa tabela é mais próxima da realidade, por quê? Porque ela considera fora do ponto, como anterior, porque ela considera as resistências, mas ela considera, veja a primeira coluna aqui, associações, misturas. Veja algumas misturas, como o glifosato e safenacil, como é sinérgica, controlando super bem algumas espécies. Aqui eu associei de camba nessa mistura de glifosato, mas safenacil, observando que esses herbicidas, eles estão na ordem, na sequência de entrada na bomba, tá? Nem sempre as tabelas ou resultados que eu vou mostrar nas sequências estarão, mas esse está, tá? Ok? Viram essa tabela? Observem que há sim um efeito interessante. As associações são válidas. Na verdade, eu poderia dizer que as associações são essenciais, dependendo do cenário que eu tenho, mas nem sempre todas as associações são válidas. Veja essa última aqui, clorimurão 2,4-D e glifosato. O que agregou aqui foi o auxínico, basicamente. Observando que, em regiões como a oeste do estado do Paraná, a resistência de buva a herbicidas do grupo químico da sulfonoléias dentro da LS, como é o caso do clorimurão, passa de 70% de frequência em algumas áreas. E de uma forma muito triste, nós temos o levantamento feito por outro colega na nossa região oeste do Paraná, também de resistência não só múltipla, mas cruzada dentro do mecanismo ALS, como é o caso de herbicidas como o diclosulam, como é o clorasulam, que foi identificada essa resistência cruzada dentro de ALS, e alguns municípios, como é o caso de Medianeira e outros, no Beira Lago, no oeste do Paraná. Então, só para mostrar o quanto está difícil hoje lidar, e vocês enfrentam isso junto comigo. Nós temos que vencer junto esse problema, gente. Vamos vencer. Aqui eu vou mostrar uma sequência de várias imagens. Eu tenho tabelas, mas eu preferi mostrar as imagens, que elas são mais didáticas, elas são mais claras, elas dizem muito mais, elas são mais práticas, tá? Então, tem a testemunha, veja aqui esse buval do inferno, parece que eu estou aqui, né? Essa lavoura parece estar possuída pelo Satanás, né? Mas eu tenho aqui tratamentos com certa eficácia. Observe aqui que nesse caso, 2,4-D, lembra que eu falei lá mostrando uma imagem anterior? Pedi para vocês, inclusive, entrar no nosso canal no YouTube e verem lá um vídeo que mostra o efeito de rápida necrose, bem interessante em termos técnicos, científicos. Aqui ainda não há alta frequência de resistência 2,4-D, então ele tem performance em associação, assim como outros, como o de camba, né? Associando, entrando no produto de contato na primeira, produto de contato na segunda e limpando. Né? Observando que essa área tem uma resistência múltipla, tripla. Eu tenho resistência a glifosato, ALS e fotossistema 1, mas não com alta frequência a auxínicos. Agora, quando eu tenho alta frequência a hormonais, que é o caso do 2,4-D e não dos outros, né, que nossos levantamentos até agora em parceria com a Garac, cooperativas em geral, mostra
Então, a coisa complica. Veja aqui a nossa direita. Aqui eu apliquei 24D, acompanha o cursor. Se vocês ainda não viram, estão vendo agora, né, a questão da hipersensibilidade ou rápida necrose. Vejam que não dá aquele efeito desejável que eu quero. O efeito desejável está aqui, ó, à nossa direita. É a mesma área. Eu fiz tratamento lado a lado. Aqui eu tenho o dicamba, dá aquela brochada, aquela trava fisiológica, acompanha o cursor aqui à esquerda, enquanto esse à direita deu rápida necrose. Apliquei a sequencial, produto de contato, não teve efetividade, aqui usei sequencial, caso glufosinate, a área ficou limpa, é o sonho, é o que nós queremos entregar para o produtor, é o que o produtor sonha, tá ok? Então, se eu tenho efeito de resistência a auxílicos, e isso está espalhado pelo Brasil todo, acredito que na área de vocês também, quero que vocês compartilhem as experiências depois comigo. Aqui as frequências estão absurdas, chegando próximo de 90%, dependendo da propriedade. Então, tem que substituir o hormonal. Então, aqui são alguns exemplos de ensaios que nós fizemos. Isso aqui, inclusive, é parte de uma dissertação de mestrado. Testemunha, de novo, está aqui inçada de buva. E áreas sendo limpadas. Eu usei aqui na primeira um outro hormonal. Aqui usei dicamba com glufosinate. Aqui usei safenacil, glifosate e triclopir. Tá? E uma segunda com contato, de novo. Aqui, no caso, acompanha o cursor, safenacil, glifosate, e aqui glufosinate. O glufosinate, na média dos experimentos, pensando na questão de, em áreas que têm a resistência ao fotossistema 1, é o melhor produto em aplicação na segunda, na sequencial. Okay? Quando eu considero apenas duas, tem áreas que estão fazendo três já na nossa região de sequenciais. Tá, okay? Então aqui você pode ver que limpa bem. Saindo de buva, saindo de folha larga, vamos falar um pouco de folha estreita também como premissa, como para a nossa compreensão, para a nossa discussão aqui hoje. Espero criar margem para a gente entrar depois em discussões. Controle digital insulares, que é o capim amargoso. O que eu quero mostrar com essa imagem, que é uma imagem clássica nossa, uma pesquisa nossa aqui na região oeste do Paraná. Vejam aqui, acompanhem o cursor, que até 4 vezes a dose, nem o Cretodin, nem o Aloxifop tiveram controle superior a 70%. Mostra para nós que é imprescindível, é necessário a sequencial. Onde entra com sequencial, e aqui a sequencial da CCase com a CCase, tá? Então coloca a CCase na primeira, coloca a CCase na segunda, e vejam como limpa a área, tendo controles superiores a 90%. Mas nem sempre eu preciso fazer a CCase mais a CCase. Muitas vezes a CCase ele entra lá dentro da soja de novo. Eu tenho que quebrar um pouco essa rotina, tá? E fazer rotação e mecanização. Uma das possibilidades que eu tenho é o glufosinate, que é muito superior ao Diquat em controle de rebrota de capim amargoso, né, onde eu usei na primeira aplicação, seja um ACCase ou seja um ALS, como é a mistura de Mazapic e Mazapir, que é um produto aí, o Amplexus, tá ok? Então, o glufosinate como opção de rotação de mecanismo, não só rotação de mecanização, mas uma opção super interessante, sequencial, e detalhe, ele não entrega só bem aqui no caso de folha estreita, mas ele vai controlar folhas largas que estão ali no sistema, como é o caso da buva, que eu falei, que entre os produtos que vem na segunda da sequencial, ou na última, no Aplique Plant, melhor dizendo, ele é o produto que vem performando melhor nessas últimas 3 safras. Só que atenção, o glufosinate, ele é muito dependente de algumas condições, como qualquer outro herbicida. Todo herbicida, para funcionar bem, a planta tem que estar funcionando bem. Lembra das condições ambientais que nós falamos lá atrás? O glufosinate, em especial, ele tem que ter um detalhe, que é a questão de horas de luz. Então, se for posicionar o glufosinate, atenção às horas de luz. Pelo menos 6 horas no dia, ou intermitentes dentro dos próximos 3 dias, considerando o dia da aplicação, de 12 a 16 horas. Ok? Esse é um detalhezinho, todo produto tem seu detalhe, né? Alguns são mais críticos com a questão de temperatura, como são os hormonais, tá? E nós podemos desdobrar isso mais para frente. Lembra que eu falei para vocês que ia falar um pouco da associação de adjuvantes? Aqui está um dos ensaios nossos. Tá? A nossa esquerda, vocês podem ver aqui acima a testemunha, aqui sem adjuvante foi aplicado uma CCase, tá? Sem adjuvante nenhum, aqui alguns podem olhar, não, mas não mudou muito, mas mudou, o controle aqui já melhorou significativamente em termos experimentais, eu associei o que? O adjuvante padrão, enquanto aqui além do adjuvante padrão eu coloquei uma associação, vejam que é uma progressão da esquerda à nossa direita em termos de performance, isso é o que eu quero, então procure associações que são positivas, tá? E tem associações não só com adjuvantes, mas associações com outros herbicidas que nem sempre dão bom. Olha essa tabela, lembra que eu falei que ia ilustrar a questão do antagonismo, aqui está ilustrado. Como vocês podem ver nesses controles aos 28, acompanha o cursor e aos 35 dias. Alguns controles, algumas misturas não ficaram legal, como essa de glifosate, aloxifop 2,4-D. Entre os auxínicos, 2,4-D é o que mais afeta a performance dos graminicidas. E o que menos afeta é o dicamba. Entre os graminicidas, o que menos sofre antagonismo é o Cretodin.
ok? E aqui destaco, ó, associações inclusive com a Protox, como é o caso de glifosato Cletodin, né, que pode ser um Select, pode ser um Poker, e o Safenacilquiohid, que não teve antagonismo. Assim como a mistura com carfentrazone, né? Aqui teve um pouco de antagonismo, o Dicam, mas lembra que é o que menos leva antagonismo. Aqui eu quero destacar por fim nessa tabela o tratamento 14. Glifosato, cretodin, clorimuron. Vejam que aparentemente não teve antagonismo nenhum, mas porque o foco aqui era capim amargoso. Se o foco fosse folha larga, a história seria diferente. Tá? Vamos olhar agora algumas associações pensando em uso de produtos com residual. Aqui está o glifosato associado com diclosulam e safenacil, uma associação que nós gostamos muito. Elas vêm mostrando um resultado muito interessante, performando muito bem nesses últimos anos, e até pelo fato de incluir um residual. Além disso, o diclosulam tem um efeito interessante, é o melhor talvez pré-emergente que nós temos hoje nas áreas em geral para a buva, mas ele ajuda a dar uma travada no sistema radicular também. Aqui nós temos uma ilustração de outra, que é uma área com resistência a paraquat. Veja que está sobrando bastante paraquat comparado à testemunha, frequência alta de resistência a paraquat. Nós temos um outro produto associado com residual, que é o Optil. O Optil, na verdade, é uma mistura de safenacil com imazetapir. O imazetapir vai ajudar especialmente no controle de traperaba e algumas folhas estreitas, tá ok? Falando ainda de residual, dá uma olhada. O residual ele pode ir na primeira. Isso vale, por exemplo, para regiões onde, pensando no caso de buva, tem mais altitude, os fluxos vêm mais cedo, vêm mais rápido, né? Em regiões de altitude, quando eu falo acima de 500 metros, eu posso ter até 7 ou mais fluxos antes da semeadura da soja, depois eu vou ter mais 3 ou mais fluxos dentro da soja. Em regiões de baixa altitude, assim, abaixo de 500 metros, isso diminui significativamente, ok? Então tem aqui uma associação que vai vir para o mercado nova, é usada já no milho, que é a trazina com mesotriano e calcalares, associada com o dicamba, sequenciado no produto de contato, que é o glufosinate. E aqui outras associações, no caso aqui de clossulan na primeira, dicamba na primeira, aqui triclopir na primeira, depois na sequencial glufosinate, todos eles limpando bem a área. Aqui eu tenho outros residuais, como é a mistura de flumoxazin com imazetapir, que é o Zetamax, de clossulan, que é o Spider. Aqui uma mistura nova no mercado, que é o Stone, sulfentrazone mais jurão, muito interessante. Todas elas na primeira e aqui na segunda. Vejo que na primeira foi feito um álcool cínico, aqui no caso 2,4-D, e a segunda, aqueles mesmos produtos associados com glufosinate, ok? Vamos avançar. Sair da folha larga, sair da buva específica, agora a folha estreita, em específico, capim amargoso. Aqui eu estou mostrando outro produto que, além de efeito residual, né, que é o Amplex Imazapic e Imazapir, tem um produto de ação pós, muito similar ao Cletodin e o Aloxifop, que estão lado a lado aqui com ele. Como uma opção interessante em termos de rotação de mecanismo e ação, e sempre pensando no manejo outonal, porque a mistura Imazapic e Imazapir, que é um Amplex, precisa ser aplicado 30 dias antes e ter 100 milímetros de água em cima. Mas é um produto extremamente interessante na rotação de mecanismo de ação, e não só isso, performa super bem em áreas perenizadas, e pode ser, se você ainda não conhece, um produto para teste em áreas críticas, aquela área que você vai entrar por último, semeando a soja, que vai ser, consequentemente, a primeira que você vai manejar por essa questão dos dias e dos milímetros. Lembrando também que eu vinha falando de alguns herbicidas hormonais, todos eles eu tenho que levar em consideração alguns períodos. De campo eu tenho que dar 30 dias, triclopir eu vou dar em torno de 20, 25 dias, e o 2,4-D em torno de 7 a 10 dias. Tudo isso dependendo das questões ambientais também. Agora, aquela planta que não é resistente, que eu falei para vocês, mas tem a tolerância já identificada há algum tempo, resistente é aquilo que morri e deixa de morrer, e o tolerante é aquilo que sempre foi ruim de matar, então está aqui a traperaba, que sempre foi ruim de matar. É muito importante a gente estar atento a ela, e controlar ela com associações, principalmente quando ela está crescida, que nós fizemos muitos ensaios nesses últimos 3 anos, em especial nessa última safra. Associações com hormonais são importantes. Protox, os herbicidas Protox, que inibem a protoprofinogênio oxidase em pré e em pós, são extremamente importantes. Então, os pré-emergentes, assim como no caso do capim amargoso, da buva e tantas outras que nós já mencionamos, é importante aqui no caso da traperaba também, ok? Aqui no caso, fugiu aqui o gráfico, eu ia mostrar a questão de mata interferência dentro da soja, mas até em função do tempo, vou passar isso aqui rapidão, né? Tem a questão dos períodos de interferência, no outro momento a gente pode conversar, uma pena que a imagem não mostrou aqui, mas o que eu queria destacar é que os pré-emergentes são muito importantes para aumentar o período anterior à interferência, reduzindo o meu período crítico de prevenção à interferência, e aí dando um fôlego para a minha cultura, quem sabe diminuindo a aplicação em pós, e nós podemos, quem sabe, desdobrar só isso aqui numa outra conversa. Espero que seja a primeira de muitas interações que nós venhamos a fazer, tá?
Posicionamento da soja, temos que considerar em termos de seletividade estágio, aplicações a partir do V5, V6 são tardias, podem ter efeito fitotóxico. Então, aqui, considerando aquela questão de definição fenológica, tem que considerar os nós da soja, 1, 2, 3, tá? Aqui está entre V2 e V3, por que V3? Porque eu considero como folha expandida aquela folha que está imediatamente abaixo a um trifólio que está com os folíolos desencostados, tá? Isso aqui só relembrando vocês, e aplicações tardias na soja podem ser muito prejudiciais, assim como aplicações com associações indevidas, aplicações com alta dose, né? Muitas vezes a gente tentando controlar a buva, que é muito complexo, a gente abusa na dose e não tem efetividade. Vejo que os melhores herbicidas aqui em pós na soja não tem performance superior a 40%, tá? E nós podemos causar fito. Aqui é fito ilustrado do glifosato mesmo, tá? Então, os acima de 1.440, 1.500 de equivalente ácido, vai ter uma fito que pode levar a decréscimo de rendimento, se não for usado reversores de fito, atenuadores de fito, e isso é maior na soja do que no milho. Agora aqui um bônus, já encerrando a apresentação, a parte de soluções, um bônus para vocês, não estava necessariamente no protocolo, mas eu quero falar de dessecação, sei que está longe de dessecação para colha de soja, mas é importante porque é uma prática de manejo que ela não serve só para dessecar antecipando a colheita, mas serve também para uniformizar a área e controlar o mato. O estágio de aplicação varia conforme o hábito de crescimento, né, e a finalidade. Em geral, a gente tem que estar atento aos estágios. R5.1 vocês conhecem, está aqui, cabecinha de fósforo, até o R6, que é a vagem gorda. Primeira vagem amarelaço principal é diagnóstico de R7.1, que é a maturidade fisiológica. Quando que a gente usa esses herbicidas de dessecação pré-colheita? A partir do R7.2. Lembrando que se eu for usar com herbicidas como paraquat, diquat, que tem efeito de contato muito violento, eu tenho que usar a partir de R7.3, e a finalidade deles é só uniformizar e controlar o matinho que está ali, ajudar no melhor possível. Enquanto herbicidas como glufosinato, eu posso usar com mais tranquilidade a partir do R7.2, servindo como antecipadores, de fato, da colheita. Tá? Finalizando agora com as considerações, né, finais dessa exposição, para depois entrar na discussão, ainda estando dentro do nosso tempo aqui, eu quero destacar nessa imagem, que é didática, três importâncias para vocês. Primeira importância, fazer o manejo mais antecipado possível após a cultura de outono e inverno, seja ela o trigo, seja ela o milho. No caso do trigo, a gente tem uma janela melhor para trabalhar nas aplicações, às vezes nem dá para fazer sequencial, mas no caso do milho, elas são necessárias. Segunda importância, as aplicações sequenciais são imprescindíveis, essenciais para a efetiva eliminação de plantas adultas e perenizadas, e elas podem ir de 2 a 3, tá, conforme ilustrado aqui. E a terceira importância, especialmente nessa última aplicação aqui, se eu já não fiz um produto residual aqui, especialmente nessa última, no Aplique Plant, usar um produto pré-emergente, usar um produto residual para dar aquela dianteira competitiva, para fazer a rotação e mecanização, para matar no ninho essas desgraçadas, essas espécies daninhas, e dar um fôlego na cultura, aumentando o meu período anterior à interferência, diminuindo o meu período crítico de prevenção à interferência, né, e aí criando um manejo integrado, onde esse manejo químico entra em pós, em pré, com efetividade, com eficácia, tá ok? Isso aqui tudo nós falamos, né, mas é bom mencionar novamente aqui para fixar, investir em sistema, usar pré-emergente, não acreditar em soluções mágicas, apesar de virem novas soluções, nós temos que encaixar elas bem no sistema, porque senão a gente vai perder, como nós não perdemos ainda o RR, mas nós não conseguimos resolver tudo como resolvimos com o RR, então as soluções virão, mas cuidado ao usar as soluções, vamos fazer a coisa certa, o jeito certo, na hora certa, rotação de mecanização em cultivos transgênicos, investir mais em conhecimento antes de aplicar o herbicida, lembrar que a safra 2020-2021 começa agora após milho, conhecer bem o sistema e suas limitações para a gente poder ter êxito, assim é tudo na vida, conhecer bem o nosso inimigo, que no caso específico aqui é a planta daninha, ele é o inimigo que a gente tem que vencer, e não fazer as mesmas coisas do mesmo jeito esperando resultado diferente. Nós temos que ser o quê? Batalhadores, nós temos que ser guerreiros e vencer essas malditas. Nós temos que ganhar a vitória. Eu e você, nós temos que vencer essa batalha, nós temos que vencer, afinal, a guerra. Fazendo isso, esse é o nosso maior desafio. Muito obrigado a você que esteve nos ouvindo aí. E atente a essa mensagem, que senão vai nos sobrar enxadox. Entre no nosso canal no YouTube, está aqui professores Alfredo e Leandro Albrecht. Entre lá, se inscreva.
curta, compartilhe, gere demanda para nós, está aqui o nosso e-mail abaixo, está aqui um pouco da nossa galera, o meu irmão, para quem não conhece, aqui estou apontando o cursor, aqui está eu, tem um outro colega, o professor Laércio, que também trabalha mais focado na área de sistema de produção, um pouco da nossa galera, que nós estamos em quase 70 alunos hoje, tá? Incluindo alunos de graduação, pós-graduação, e o pessoal formado aí. Galera, muito obrigado, valeu pela oportunidade, estourei aqui uns 5 minutinhos, tá? Espero ter, de certa forma, atendido um pouco daquilo que vocês esperavam nessa tarde. Espero que a gente possa ter um restante de discussão bem produtiva, tá? E que Deus abençoe essa nova safra que está começando, né? Não só essa que está terminando, mas a próxima também. Deus nos livre desse corona que está aí e o agro não para. Ok, obrigado, gente. Atenção aí. Espero que a gente... Acho que vai ter as perguntas agora. Mais uma vez... Desculpa por ter estourado os 5 minutos, o prometido era 50, né? Mas vamos lá, gente, continuamos. Obrigadão, valeu. Chegamos agora no momento em que vocês podem fazer as perguntas para o professor. Temos duas opções, ou vocês acessam o link que vocês receberam antes do início dessa webinar, para vocês entrarem ao vivo e fazer a pergunta diretamente para o professor. Caso não queiram fazer isso, vocês também podem encaminhar a pergunta por escrito, tanto para mim, quanto para o Daniel, que está aqui do meu lado, e ele pode transmitir a mensagem aqui, a pergunta para o professor, para a gente continuar nessa interação sobre essa questão das plantas daninhas resistentes, que a gente tem isso como um problema sério aqui na nossa região, em toda a lavoura, na verdade, né? Pessoal, então, vocês podem fazer diretamente a pergunta para o professor, é com vocês, a palavra está com o Maracaí. Olá, pessoal, estamos da unidade de Maracaí, estamos aqui conectados e tivemos um problema para enviar a conexão, mas vamos tentar transmitir aí. O consultor Ronaldo, da unidade de Maracaí, está aqui, tem uma pergunta aí, um bate-papo. Boa noite a todos, boa noite, professor. Uhum. Talvez uma pergunta simples, mas falando de capim, pé de galinha, aqui na nossa região aqui também podemos dizer que já tem resistências. Algumas áreas a gente vem trabalhando com glifosato, mais cletodin, e aí depois fazendo uma aplicação de paraquat, e essa erva a gente não tem conseguido controlar ela, uhum. Certo? Tentamos de várias maneiras aí, e algumas áreas tivemos até que está fazendo até gradagem ou capina para poder tirar. Hoje, na sua concepção, qual que seria o melhor controle, o produto que a gente poderia trabalhar? Ok. Não, muito, muito obrigado pela pergunta, obrigado por estarem acompanhando, prestigiando, assim como tantos outros que estão conectados conosco aí. E esse momento eu considero talvez o momento mais importante desse nosso período aqui, vamos dizer assim, é o momento que a gente realmente pode interagir e trocar algumas experiências. Eu procurei ser o mais rápido, o mais breve possível, né, na exposição. Desculpa ter corrido um pouquinho, desculpa ter acelerado em alguns momentos, desculpa alguns slides não terem aparecido por causa do aplicativo, mas... Eu espero que agora as perguntas que venham, a gente possa... Vocês estão me ouvindo? Estão conseguindo me ouvir? Então, espero que as perguntas possam, de certa forma, levar a gente a chegar em conjunto algumas soluções, eu compartilhando as minhas, vocês trazendo, quem sabe, as experiências que vocês têm, não são poucas também, diante dos problemas e desafios que nós enfrentamos no agronegócio, em especial no sistema soja-milho. O pé de galinha, nesses últimos anos, para nós aqui, no especial no oeste, na região de atuação nossa como um todo, que envolve Paraguai, sul do MS, um pouco a gente tem ido para o Cerrado também, mas no sul, Rio Grande do Sul, todo lugar a gente ouve reclamação, mas nada mais do que no MT, né? O MT é o lugar que a gente ouve, naquele eixo que vai até Sinop, as maiores reclamações, né? O pessoal da área de cana, do IMA, tem trabalho na área de cana, né? De algodão, vem reclamando há muito mais tempo, e é lá o ninho da resistência à CCAs. O que nós temos espalhado pelo Paraná como um todo, e provavelmente é o que abrange vocês aí em termos
de São Paulo e a região como um todo de atuação de vocês, é provavelmente a resistência ao glifosato e talvez alguma suscetibilidade diferencial à questão de alguns ACCAs. Pegando no tocante à resistência ao glifosato, quando há resistência ao glifosato, nós temos outras opções além do glifosato, que controlava razoavelmente bem, né, a planta no ponto. Lembrando que o ponto de controle de gramíneas em geral é até entre 3 e 5 perfilhos, depende do herbicida. Se é um produto de contato como paraquat ou diquat, vai ser 2 a 3 perfilhos. Se é o glufosinato, é 3 perfilhos. Se é um graminicida, acessease qualquer, o ponto ideal para ele é até 5 perfilhos. Então, o que acontece, acontecia no passado e acontece bastante ainda hoje, é a questão que muitas vezes a gente perde não só o ponto para o pé de galinha, mas o ponto para outras folhas estreitas. E o pé de galinha, em especial, por ele ter uma folha estreita, uma folha com mais lipídio, né? Tem muita suberina, tem muita substância lipídica ali que dificulta um pouco a adesão do produto. E aí a importância, mais uma vez, das associações com adjuvantes e óleos específicos, e de preferência pré-misturado. Desdobrando um pouco mais, eu falei do ponto de aplicação, pegando o graminicida como ferramenta que a gente exclui o glifosato. Além dos ACCAs, nós temos outros que são os produtos de contato, que geralmente vão em sequencial, como eu mencionei, o paraquat e o diquat. Dentre eles, o paraquat era o melhor, pensando em fotossistema 1, só que o paraquat está saindo agora dia 22 de setembro. O glufosinato é muito superior ao diquat e ele vem sendo recomendado muito, inclusive na região do Mato Grosso, inclusive nas regiões que há resistência já levantada a ACCAs. Então, nós falamos de opção de contato em sequencial, graminicida no ponto. Agora, cabe mencionar uma outra coisa. ALS. Nós temos algumas opções ALS, que, em geral, são mais efetivas em pré do que em pós. Em pós, nós temos imazapic e imazapir, que é o Amplexus, que também tem ação em pré. E em pré, nós temos o imazetapir. Falando ainda de pré, nós temos várias outras ferramentas e os herbicidas em geral que pegam bem o capim amargoso em pré, pegam até melhor o pé de galinha em pré, como é o caso dos velhos conhecidos trifluralina, pedimentalin, mas eu incluo também misturas como é o imazetapir com flumioxazina, eu estou entrando um protox, também o sulfentrazone, que é um outro protox, e uma mistura nova que tem uma performance melhor até, que é a mistura de sulfentrazone mais diuron, que é o Stone. Então, estou dando opções frentes de ataque. Tá? Então, basicamente, o que nós temos em termos de posicionamento para o capim pé de galinha é isso. Alguns de vocês talvez observem muito escape, e a gente observa também escape a CCase. Tem um outro detalhe que eu não posso deixar de mencionar, que diferente do capim amargoso, capim pé de galinha, ele é melhor controlado com FOP, comparativamente a DIN. Enquanto o capim amargoso, na média, o DIN vai melhor. Os DINs até 5 perfilhos, e quando está entolcerado, o cletodin vai melhor, na média, do que um aloxfop ou um quisalofop, certo? Agora, no caso do pé de galinha, os nossos resultados, que eu não mostrei a compilação que nós temos deles até o momento, nos indicam que os FOP, em geral, têm melhor performance. Então, eventualmente, está patinando o DIN, porque o DIN não é o melhor na situação que você vem posicionando, e porque também o capim pé de galinha provavelmente passou do ponto, né? Esse ponto que eu falei para a CCAS, que é 5 perfis. Então, atenção ao ponto, atenção a quem sabe optar por um FOP. Tá? Então, seriam essas as ideias. Se vocês quiserem colocar mais lenha aí, pode colocar. E eu ficarei muito feliz em continuar desdobrando, tentando responder as perguntas de vocês, não só de vocês dessa unidade, que são consultores aí, mas aos demais que estão nos acompanhando também. Tá ok? Mais alguma coisa? Pode falar, gente. Fica à vontade. Eu tenho até as 20 horas para vocês. As 20 horas, eu tenho que entrar. Oi? Pode puxar eles, porque eles já me disseram que tem mais uma coisa na manga lá também para fazer com você, viu? Não, pode falar. Eu tenho assim, o meu horário é até as 20 horas. Às 20 horas eu tenho que entrar em outra atividade online. Então, eu tenho bastante tempo aí para a gente conversar.
bastante experiência para trocar, ok? É isso aí, pessoal. Só lembrando aqui, antes do pessoal de Maracaí fazer a pergunta, quem quer fazer a pergunta pode entrar já no link, que vocês ficam de stand-by, e aí quando o pessoal de Maracaí terminar, aí que a gente coloca vocês ao vivo. Não tem importância, já pode entrar agora, neste momento que vocês querem fazer, se tiver pergunta, já entra agora, que aí a gente coloca vocês no ar somente no momento que for o horário da pergunta de vocês. Ok. Vanessa, estão me ouvindo bem aí? Opa, pode fazer a pergunta. Vanessa, eu vou passar a palavra para o consultor Marlon. Ele tem uma questão aqui na área de atuação dele, na região de Maracaí. E Marlon. Boa noite a todos. Boa noite, doutor Leandro. Boa noite. Minha pergunta é o seguinte, você comentou se errar o estágio aí da soja no pós-emergente de herbicida, tem uma perda de produtividade. Você tem algum trabalho, quantos sacos por hectare pode perder aí, errando o estágio aí de aplicação? Uhum. Ok, não, ótima pergunta. A gente tem alguns levantamentos, né, mas nós não temos uma série histórica consolidada para te dizer assim, não só você, mas a todos que nos ouvem, o percentual de perda aplicando a partir de tal estágio é X. Porque a gente notou que há uma variação muito grande entre os materiais, entre as cultivares. Então, em geral, os grupos de maturação que entregam um ciclo mais tardio, né, que vão dos 6 para os 7, eles tendem, nas nossas latitudes, a sofrerem menos. Então, a gente percebe que aqueles grupos de maturação que entregam a precocidade maior dos 6 aos 5, eles tendem a ter uma perda maior. Quando essa perda é significativa, porque nem sempre as perdas são significativas. E por que eu digo isso? Porque nós temos alguns anos que nós passamos por períodos de estiagem, por períodos de excesso de chuva, conforme foi uma safra anterior aí para nós, em que o estresse abiótico se soma ao estresse xenobiótico, que é o estresse do herbicida. Então, nesses cenários, a coisa pode complicar. E quando eu falo que a coisa pode complicar nesse percentual de perda possível, que a gente tem ainda uma tabulação e a gente quer entregar essa informação melhor para a próxima safra, quem sabe, nós entendemos que as aplicações são dentro do ponto até o estágio V6. Elas têm que ir preferencialmente até o V6, por dois motivos. Aplicações comumente a partir do V6 são consideradas aplicações tardias, em termos de fenológicos, em termos de fisiologia do desenvolvimento. Elas podem impactar mais, sobretudo quando associadas com outros estresses, como eu havia mencionado, ok? E outro detalhe, alguns grupos que entregam um ciclo mais rápido, às vezes entre o V6 e o V7, né? Elas já estão entrando em florescimento. Então, em alguns anos, algumas sojas estão emitindo flor já em V6, especialmente quando o produtor antecipa muito a semeadura. Aqui na região oeste é comum o produtor antecipar muito e semear a partir do dia 5 ou dia 10 de setembro para ter soja emergida a partir do dia 10, dia 15, correndo risco, né, de levar uma multa aí. Então, assim, há esse cenário, e aí quando a gente semeia muito cedo a soja, ela recebe aquela condição fotoperiódica, porque ela é uma planta de dia curto, então nesse período, antes do dia 21 de setembro, ela está sendo induzida fotoperiodicamente ao florescimento. Então esse acúmulo de estímulo que leva aquela cascata metabólica em termos fitocromal, que leva ao estímulo por consequência da indução floral, pode fazê-la florescer precocemente. Quanto mais tarde eu aplico herbicida, mais eu posso afetar. E por que afeta? Porque quando ela passa do V6, comumente acontece uma mudança gradual da relação fonte-dreno. Se a planta floresce já em V6, essa mudança é abrupta. A partir do V6, há uma mudança gradual da relação fonte-dreno. O que é isso? O dreno prioritário deixa de ser as estruturas vegetativas e principalmente a raiz, quando eu penso em material indeterminado. Quando é material determinado, deixa de ser toda a parte vegetativa e começa a se tornar a parte reprodutiva. Quando é material indeterminado, que é o comum, que é o que a gente mais usa, o foco deixa de ser a raiz, a raiz passa a produzir menos citocinina, começa a ter mais acúmulo de promotores como gibberelina e auxina. Então o foco é parte aérea ainda, porque alguns materiais crescem ainda mais de 50%, depois do florescimento, isso é tranquilo, não estou falando acúmulo de biomassa, estou falando só crescimento, acúmulo de biomassa pode ser muito maior do que 50%, e aí o foco nessa mudança se torna as estruturas
reprodutivas e vegetativas de parte aérea em material indeterminado. Então, o herbicida nesse momento, que pega a soja de calça curta, porque ela está mais sensível, pode levar a potencial de perda. E só destacando que essas perdas podem acontecer não só com herbicidas que a gente conhece notoriamente, como aqueles herbicidas de fito, que são Protox em pós, que são LS em pós, que são muito utilizados em área de soja convencional, talvez vocês tenham na realidade de vocês, a gente tem um pouco aqui, e também vão ser mais utilizados a partir de agora em função dessas resistências todas que a gente tem aí. A gente vai ter que começar a associar mais coisa com glifosato, tá? Esse é um fato. Então, esses herbicidas são potencialmente mais injuriosos. A gente lembra, por exemplo, do lactofen, que é um cobra. Ele causa uma fito violenta mesmo. E nesses materiais novos de soja, a gente chama de soja Nutella, porque elas sentem muito mais o baque. A gente vem avaliando isso há pelo menos 3 anos. Esse ano especial, que nós tivemos o estresse lá no começo da lavoura, por seca, eles realmente detonaram a soja. Produtos como lactofen, como fomesafen, como o próprio dentazol usado em alta dose, na dose cheia, e dependendo da condição, porque a gente pegou áreas que tinham orvalho, ele deu fito. Então, assim, depende do produto, e não posso esquecer dos LS. Alguns LS que parecem inofensivos não dão nem aquela clorose em alta dose, como é o clorimuron, como é o imazetapir, como é o clorasulam mesmo, que é mais antigo, no sentido de usar em RR, né? A gente vai usando ele há mais tempo dentro do RR por causa da buva. Eles dão fito sim quando a gente exagera na dose, principalmente, tá? E quando a gente passa do estágio. E especialmente esses até. Eu tenho mais medo desses que são sistêmicos, a ALS, do que os que são contato, quando os contatos são usados lá no começo, tá? Bem longe de fechar a linha. Esse ano foi extremamente grave porque a gente viu a soja não fechava a linha direito, não fechava a linha direito por causa da condição ambiental. Aí o produtor já tinha problema, veio com herbicida, deu uma pancada na soja Nutella, aí a soja não fechou o PTP, que é o período total de prevenção e interferência, e o período crítico foi se prolongando. E aí a buva começou a apontar no meio da soja, e esse ano apareceu muita trapoeraba, né? E aí viu um detalhe, falando em trapoeraba, lembrei de outra coisa, muita gente abusou com dose de clorimuron e mazetapir em pós-emergência na soja, tá? E aí tem um outro detalhe ainda, que lembrei outra coisa, a gente vai conversando e vai lembrando. O imazetapir, teve gente que usou imazetapir em pré para segurar trapo e segurar folha estreita, depois usou imazetapir em pós. Dobrou a dose no sistema de imazetapir e depois esse imazetapir segurou milho Nutella lá na frente, porque os milhos são mais sensíveis hoje em dia também. Então, se a gente coloca uma dose padrão de imazetapir, é 90 dias, 60 a 90 dias, dependendo da condição ambiental. Se eu dobro essa dose, eu não sei o que vai dar. Tá? Então, assim, muito cuidado. E a gente falar em cuidado com dose, tem gente bobeando, usando dose de flex em área convencional de soja, e o fomesafen dá fito, que é reover lá no trigo, lá na frente, só para vocês terem ideia. Então, há muitas conjecturas que a gente pode tirar. Mas não era nem isso que eu queria desdobrar agora no final, que eu falei. Eu queria chegar no glifosato. Muita gente acha que o glifosato é tranquilo, eu posso aplicar em qualquer estádio, né, falando da questão do estádio, mas não, eu tenho que aplicar preferencialmente até o V6, por causa daquela questão de não pegar com calça curta, cuidar com a mudança da relação fonte-dreno, usar naquela fase lá que é o PCPI, pronto, entendeu? Porque se eu passo do estágio ou uso doses superiores a 1.500 de equivalente ácido, eu posso ter perdas. E essas perdas, sim, a gente estima entre 5% e 8%, isso com glifosato. Os outros produtos, eu não posso dizer um valor ainda para vocês, mas a gente entende que pode superar tranquilamente 10%. Então, vocês pensam, nosso cenário hoje é um cenário que está ficando difícil de controlar o mato, igual era na década de 90, e a gente tem soja muito mais sensível às condições de estresse e que são sojas Nutella, bem diferente daquelas sojas que batiam na altura do meu peito tranquilo, que eram sojas rústicas, que às vezes não cresciam tanto como a Embrapa 48, mas aguentava o rojão, que aprofundava a raiz. A soja hoje em dia não aguenta o baque. Então tem que tomar muito cuidado. É como eu vinha falando antes, como o Christian falou, a gente tem que matar ela antes. Tem que matar ela antes de chegar a soja. Seria o ideal. Eu sei que nem sempre nós temos isso. E esse ano mostrou muito isso. A soja não fechava e o mato vinha vindo, né? Então, faça uma boa dessecação, usa pré-emergente, porque cada vez vai ficar mais difícil. Não sei se eu consegui responder pelo menos em parte a pergunta de vocês, mas muito obrigado pela pergunta, porque muitos produtores perguntam isso para nós e a gente vem pesquisando isso pelo menos desde 2013. Desde 2011 que eu estou aqui na UFPR, antes eu estava na UEM, era professor na UEM, a gente já pesquisava isso, só que com outro enfoque.
né? E a gente vem focando muito esses materiais novos e esses produtos que vão vir complementares associados ao glifosato. Então, a gente tem que estar preparado para isso. Muito obrigado pela pergunta. É isso aí. Obrigada, pessoal de Maracaí. Contribuiu em muito aqui para a gente. Professor, temos ainda 3 perguntas listadas, viu? Então, aí vai se organizando quanto à questão do seu tempo, que a gente não sabe exatamente todo o tempo que você tem. Eu tenho aqui comigo o Flávio. Flávio é de Santa Mariana. Flávio está online? Isso. O pessoal, então, de Santa Mariana tem uma pergunta para fazer para você, professor. É, com vocês, pessoal, um abraço. Obrigadão pela participação. Pode fazer a pergunta, gente, manda ver. Ô, professor, boa noite, tudo bem? Boa noite. Ô, professor, nos últimos anos, a gente está enfrentando um grande período de estiagem aqui na região, a partir de agosto, que coincide com a fase final do safrinha. Uhum. E a buva, ela vem emergindo praticamente, a quebra dormência, no final de julho, praticamente. Uhum. E quando acontece a colheita de safrinha, vem coincidindo com o período seco e de grande estiagem e o desenvolvimento da buva. E esses produtos estão muito dependentes de umidade. Uhum. E aí, aplica, não aplica. Ano passado tivemos diversas áreas onde não aplicou, escapou a buva, ficou fora do estágio. Depois também vem a questão da carência dos produtos. A maioria desses produtos que controla a buva com a estágio são de 25 dias para o plantio da soja. O ano passado a chuva voltou dia 15 de outubro. E aí, uma situação dessa? Okay. Eu anotei aqui as colocações, as perguntas, né? Se porventura eu esquecer de responder alguma, ou eu não anotei todas as colocações aqui, vocês me reforçam depois a pergunta de novo. Mas muito obrigado. São ótimas as perguntas, elas são perguntas que coincidem com a nossa realidade mesmo, a gente enfrentou isso aqui, nós, nas nossas áreas de experimento, nas nossas áreas de consultoria, nas nossas áreas que acompanhamos, era recorrente demais isso. E a exemplo da safra retrasada, né, que nós tivemos um cenário talvez até pior, né, em alguns aspectos, né, porque nós tivemos muita geada, também muito frio, né, na verdade. Então, assim, nós tivemos de novo... Aqui nós tivemos em torno de 49 dias, algumas regiões sem chuva, não sei quanto foi sem chuva em vocês. E o que nós aprendemos, assim, com essas 2 últimas safras em especial, que foram bem assustadoras para nós, né, em termos de manejo, dessecação, pré-semeadura, é que nós temos que tentar entrar o mais cedo possível. É aquilo que eu estava batendo tanto assim lá na apresentação, entra o mais cedo possível, depois que colhe. Por quê? Porque muitas vezes o produtor, eu confesso, infelizmente, eu tenho que confessar isso, que na safra retrasada, nós éramos muito relutantes, nós chegamos a falar, espera a melhor condição. Já não aconteceu isso na safra. Toda a área que a gente atendeu nessa última safra, o produtor vinha para nós e falava, aplica. Não, mas não está bom, está seco, tá... Não, tenta achar o melhor horário, a melhor condição e tenta fazer essa aplicação, porque a safra retrasada não tinha nos ensinado que deixar para depois atrasar a aplicação pode ser muito pior. Então, a gente recomenda hoje, a gente posiciona hoje, eu acho que está cortando, está tentando ruído aí, não sei se alguém está falando. Não, mas não está bom, está seco, tá... Não, tenta achar o melhor horário, a melhor condição e tenta fazer essa aplicação, porque... Vocês estão me escutando ainda? Que deixar para depois, atrasar, né? A aplicação pode ser muito pior. Então, a gente recomenda hoje, a gente posiciona hoje. Acho que beleza. Acho que vocês estão me escutando. Deixa eu continuar, então. Nessas últimas safras, o aprendizado que a gente teve nos mostrou explicitamente isso, que é um aprendizado que nossos colegas do Cerrado já tinham há algum tempo. Porque no Cerrado, por mais que seja pouco comum fazer as aplicações sequenciais, quem faz as aplicações, mesmo naquele período de estiagem deles, que é muito mais longo que o nosso, quem consegue fazer nos melhores horários, nas melhores condições, acaba tendo melhores resultados. Eu sei que não é o ideal. A gente pode falar assim, qual que seria o ideal, então? O ideal é ter a temperatura, a umidade, aquilo que é biológico para a planta estar funcionando bem. Então, o herbicida funcionar bem, uma frase que eu usei durante a apresentação, o herbicida funcionar bem, a planta tem que estar funcionando bem. Vamos pegar como exemplo a buva em termos de temperatura.
Em geral, os herbicidas nós temos que considerar acima de 15 graus a temperatura do ar, tá? Para usar os herbicidas. Isso por quê? Porque toda espécie daninha tem a sua temperatura chamada basal, abaixo da qual ela tem a sua fisiologia neutralizada, vamos dizer assim. Ou seja, temperatura basal é atingida, no caso da buva, a temperatura basal está entre 8.3 e 8.7, ou seja, entre 8 e 9 ali, tá? Essa temperatura, quando ela é atingida, a fotossíntese líquida da buva é igual a zero, tá? Então, abaixo disso, ela começa a perder, ela não está fisiologicamente ativa como nós queremos, tá? Isso é para qualquer espécie. É só lembrar de espécies cultivadas como o milho. O milho, a temperatura basal gira em torno de 9 a 12, tá? Então, a soja, a temperatura basal está em torno de 11, 12 a 15, tá? Então, abaixo disso, ela não está fisiologicamente ativa como nós queremos. Não está tendo saldo fotossintético, não está crescendo, não está funcionando direito. Então, tem que ter temperaturas para a buva, no mínimo, acima de 9 graus. Para as espécies, em geral, acima de 15 graus é uma média que a gente assume, não que a média seja essa, mas a gente assume esse valor por garantia, tá? Eu estou falando de temperatura do ar, só que tem um detalhe, tem a temperatura do solo, tá? E tem uma outra coisa que a gente esquece muito, estou falando ideal, cenários ideais, que é a temperatura da cauda de pulverização. Quem está mais ao sul, e a gente vai para o Rio Grande do Sul também, sofre mais com isso. Então, a cauda de pulverização ela tem que estar entre 20 e 30 graus. O ideal da temperatura de cauda é entre 24 e 27 graus. Estreitando mais a faixa ainda. Pega um valor mágico, 25. Então, a temperatura da água de aplicação também leva uma performance diferenciada dos herbicidas. Alguns herbicidas sentem mais em termos de performance. Aqueles que exigem mais o funcionamento da planta, como são os hormonais, sofrem mais com temperaturas mais baixas. Mais elementos ideais. Sol, eu lembro que eu mencionei do glufosinate, mas todos os herbicidas precisam de sol. Se eu pego Protox, se eu pego fotossistema 1, fotossistema 2, todos eles precisam de sol. O glufosinate ele é dependente e precisa de sol imediato. O Protox nem sempre é assim, como é o caso da sulfenacil, ou aqueles outros que nós mencionamos já hoje aqui, fomesafen, lactofen e outros que nós usamos em pós. Né? Inclusive, alguns deles são interessantes aplicar de madrugada. Então, vai uma outra dica aí. Se a condição não está ambiental boa durante o dia, aplica de madrugada, desde que a temperatura não esteja muito baixa. Solo de ideal seria solo úmido. Especialmente alguns herbicidas, como são os Protox, como é flumioxazin, com foco em pós, não em pré, como é o safenacil e outros, precisam de um tônus. Todos eles precisam de água. A planta tem que ter um tônus mínimo fisiológico, tem que estar túrgida para estar funcionando direito. Então, o ideal seria chover, ter solo úmido, e depois da chuva, aí tem um detalhe, tem muita gente, choveu hoje, quer aplicar em cima já. Não, choveu hoje, se depende do tanto de dia que eu tenho de estiagem ou de seca, eu tenho que esperar uma quantidade de dias. Na média, a gente pede para esperar no mínimo entre 1 e 3 dias para depois fazer a aplicação. Aí eu anotei uma outra questão aqui que vocês falaram da questão de dias, né? Dias herbicida agora. Quando eu lembro que você, provavelmente alguns de vocês, a menção de vocês foi no sentido de usar alguns hormonais, né? Alguns hormonais a gente tem que esperar 30 dias, como é o caso do dicamba. 30 dias é considerando a dose de 600 ml. E esses 30 dias, não só o dicamba precisa, o triclopírio precisa de 20, 25. O 2,4-D precisa de 7 a 10. Eles precisam desses dias porque eles, não que eles são pré-emergentes, mas eles têm efeito de solo. Esse efeito de solo leva ao residual indesejável, que é o carryover. Lembrando que esses herbicidas, eles têm que respeitar esses dias com uma chuva nesse período ainda, entendeu? Então, assim, tem muita gente que fala, não, deu os dias, eu planto. Não faça isso. Nós tivemos muita reclamação, e reclamação recorrente de vários auxínicos nessas duas últimas safras. Na safra retrasada, para vocês terem ideia, teve gente reclamando de 2,4-D para nós. E nós íamos na área e nós falávamos assim, não, mas deu X dias e você plantou. Aí o produtor falou, não, mas eu plantei no seco. Aí a gente entendia por que estava aparecendo aquela patinha de rã nas primeiras folhas. Na maioria dos casos, se o produtor esperou a quantidade de dias e teve uma chuva, mesmo pós-semeadura, a fita existe e se o ano correr bem, ela não decorre em decréscimo de rendimento. O problema é se o ano não correr bem depois, né? E a gente notou que algumas áreas, sim, ele deu uma amarrada inicial, tá? Então, assim, nós temos que cuidar, tem que ter uma chuva nesse período aí. As fitos são o triclopir e o 2,4-D dão aquela patinha de rã, ela enruga,
formando uma patinha, e o de câmbio ele faz um pouco diferente, ele encarquilha para cima, tá? Então a fito é clara para distinguir. É diferente de outras fitos, tem alguns herbicidas em pré, por exemplo, que também dão fito, tá? O pessoal andou abusando em dose de pré, até o S-metalaclor, o pessoal andou abusando em dose de pré, e a gente vê o fito dele no MS em áreas mais arenosas, que dá tipo um coraçãozinho na folha. Depois a soja se recupera, se chover é tranquilo, tá ok? Então só para traçar alguns cenários. Esses herbicidas, eles precisam de chuva nesse meio tempo. Essa chuva, no mínimo, tem que ser 10 milímetros. Pensando na condição de ideal. Para quê? Para colocar ele em solução de solo. Porque o herbicida, só quando ele entra em solução de solo, de fato, que ele vai perder esse efeito residual negativo, que é o carry over. Tá? Por que quando ele entra em solução? Porque quando ele entra em solução, ele degrada de forma química, ele degrada de forma biológica, porque a atividade biológica do solo está ativada no entorno da solução. Tá? Enquanto a chuva não acontece, a degradação é só física. É só física. Então é só temperatura, fotodegradação, que leva à degradação. Que é uma degradação que a gente nem quer, na verdade, porque vai perdendo performance. Né? Alguns produtos perdem mais. Se você pensa numa trifluralina, por exemplo, clássica, antiga, né? Ela vai perder muito por fotodegradação. Então, assim, a flumioxazina, que costuma ficar muito agregada, palhada, por causa do KW, PKA dela, especial o KW, desculpa, KW, KD dela, fica muito agregada, palha, principalmente aí, se ela fica ali, ela vai degradando fisicamente com o tempo, não tanto fotodegradada, mas de outras formas físicas também. Então, assim, nós temos que realmente balancear bem essa jogada aí, e eu entendo perfeitamente a preocupação de vocês, que nós tivemos essas preocupações. Talvez nessa safra, Deus abençoe que não, nós não tenhamos as condições ideais que nós venhamos a precisar, que são essas que eu mencionei. Mas mesmo não tendo, vamos tentar fazer as aplicações o mais próximo do ideal, o mais cedo possível. Porque esse mato, esses matos desgraçados que a gente tem na roça, eles não morrem com essas condições ambientais ruins, eles aprofundam a raiz. Trapoeraba. Essa última safra teve frio de novo, a ponto de geada, né? A safra anterior também teve alguma coisa na nossa região. E o pessoal falou, não, a trapoeraba morreu. A buva a gente sabe que não morre, mas a trapoeraba morreu. Sim, queimou, mas depois brotou tudo de novo, né? Dependendo do nível que ela está, de massa, ela brota de novo. Então essas plantas, realmente, elas nos estão colocando em xeque. E como foi mencionado, acho que até o Christian mencionou, a gente pode desdobrar isso mais em questões ecofisiológicas, a buva, ela está vindo agora já. Então, se a gente realmente deixar para aplicar muito tarde, vamos perder a mão. A buva está vindo em junho. Geralmente, ela vem, conforme vocês falaram, ela vem em julho, mas ela está vindo em junho esse ano, porque o milho, na nossa região, imagino que de vocês também, não fechou tão bem agora para fechar, porque deu seca, ele não fechou tão bem, então está tendo fóton de luz, tem temperatura média baixa para ela, porque ela precisa por causa dos fluxos, não que a temperatura baixa quebra a dormência, quem quebra é o fóton de luz, então ela está vindo agora já. Então ela está vindo agora, quando chegar lá em julho, agosto, ela vai estar bem crescidinha mesmo, no meio da restiva do milho. Okay? Muito obrigado pela pergunta. Se eu esqueci, eu anotei aqui, se eu esqueci de alguma resposta que vocês queriam, de alguma discussão, por favor, coloca de volta aí, tá? Beleza? Obrigado. Respondeu tudo, pessoal? Não, isso mesmo, tranquilo. Tá certo. Então, a gente agradece a vocês, o pessoal de Santa Mariana, mais uma vez aí nos ajudando nessas perguntas aqui, para a gente trazer a maior clareza possível sobre o tema. Professores, nós temos ainda mais duas perguntas, nós vamos nos organizar no tempo aqui para ficar tudo dentro da sua agenda. Então, eu chamo agora o Otávio, de Santa Cruz. Boa noite, Otávio. Boa noite, professor Leandro, sou assistente da Boa noite. Basco, tá me escutando bem aí? Isso, opa. Pode fazer a pergunta. Manda ver. A gente tá aqui em Santa Cruz e entrou uma pergunta duvidosa e a gente queria tirar essa dúvida com você. Tem um consultor que ele levantou isso sobre a junção do 2,4-D com o HIT. Eles estão vendo que o HIT sozinho com o óleo mais glifosato está tendo um efeito melhor do que quando você faz junto com o 2,4-D. Então, a junção de glifosato, 2,4-D e HIT não está ficando eficiente com a junção, como se fosse a junção de glifosato, HIT e óleo.
Sim, perfeito. Não, é ótima pergunta. Eu assim, algumas coisas, assim, é importante você fazer até essa colocação, porque são coisas que a gente, às vezes, assim, trabalhando um tema, fatiando o tema e colocando uma abordagem mais específica, a gente até coloca slides mostrando essa tua pergunta, a resposta dela, melhor dizendo, a solução para esse caso. Então, a gente veio notando que nessas duas últimas safras, tentando responder de uma forma objetiva, nessas duas últimas safras, isso foi bem nítido. Associações com glifosato, safufenacil e 2,4-D nem sempre performaram com uma mistura sem o auxínico. Então, assim, isso sim aconteceu. Mas o principal o entendimento que nós temos desses resultados que nós compilamos é o quê? É que essa associação ela foi problemática por quê? Porque o 2,4-D, na nossa região específica, está apresentando altas frequências em termos de resistência, no caso da buva. Então, assim, por causa dessa rápida necrose que acontece, eu até convido vocês depois, peço desculpa, eu não consegui mostrar o vídeo da apresentação, mas entrem no nosso canal no YouTube, Rápida Necrose, digitem lá, vocês vão ver. É muito rápido. Então, a necrose é tão rápida que o HIT ou o próprio glifosato nem são absorvidos adequadamente. Alguns de vocês podem até perguntar, mas o glifosato não mata. Mas o glifosato é veículo. E a associação com safenacil mais glifosato é sinérgica. Está provado isso. A gente tem resultados, tem um colega do Rio Grande do Sul, que é professor na UEL agora, que tem resultado que mostra que é sinérgica. Ou seja, 1 mais 1 não é 2. 1 mais 1 é 2,5, 3. Então dá um efeito adicional. Um efeito a mais, né? Não aditivo, adicional, a potencial a mais. Então assim, quando o 2,4-D entra e cria esse efeito rápido da necrose, esse HIT, esse safenacil com o glifosato, ele não é absorvido adequadamente, ele não cria esse sinergismo que era para criar. Então, a gente atribuiu principalmente a esse fator. Um outro cenário, nós observamos que áreas que não tinham nem alta frequência de resistência, mas o produtor aplicou numa condição de baixa temperatura, baixíssima temperatura. E aí, realmente, nada vai funcionar tão bem, especialmente os hormonais. Os hormonais sentem muita questão. A gente está notando isso agora no campo. Não sei se vocês têm trigo na região de vocês, mas a gente tem muita área com trigo, porque se o pessoal perdeu a época do milho, entrou com trigo. E o trigo está com preço até razoável, espero que seja bom mesmo. E tem muita gente com dificuldade de controlar nabo. Entra com metilsulfurão, que é lá, e não mata o nabo, porque ele é resistente ao ALS. Aí entra com 2,4-D dentro daquele período, que é o perfilhamento pleno, né, evitando chegar no alongamento, evitando fazer antes dos 3 a 6 folhinhas. E aí entra com 2,4-D. Aí o 2,4-D não funciona, por dois motivos. Passou do estádio o nabo, que ele já estava grande, e porque a temperatura está baixa, está tendo picos de baixa nesses últimos dias aqui. Então pode ter esse cenário diferenciado, mas em geral é por causa da rápida necrose. O que a gente faz? A gente tira o 2,4-D da jogada, deixa só o HIT mais o glifosato, aí tem o sinergismo, ou associa a um outro hormonal, que pode ser o triclopir ou pode ser o dicamba. E aí esse outro hormonal vai dar um efeito legal. A gente não recomenda outros hormonais, como aqueles de pastagem, não façam isso. Teve muita gente fazendo cagada aqui na região por causa disso, né? Colocando subdose de piclorã, aí só dava merda depois, acabava com a soja, era um sojicida. E produtos auxínicos conhecidos também como NCPA, por exemplo, não tem uma performance tão grande. Os dois melhores auxínicos que nós temos no mercado hoje, né, brasileiro, né, para substituir o 2,4-D, é o triclopir e o dicamba. Dentre todos os auxínicos que nós estudamos, o melhor auxínico desses que nós estudamos todos, não estou falando aqueles comerciais só, é o dicamba melhor. Então nós temos o dicamba. Na sequência, o Aloxifen, que vai vir no mercado brasileiro, ele já está no Paraguai, e os nossos testes são lá. É o Aloxifen, a marca lá no Paraguai, é o Texaro, aqui no Brasil vai vir como Paxeu associado com diclosulan, e depois o Triclopia, e depois vem os outros, tá? Então, dicamba, Aloxifen, Triclopia, e depois vem os outros, tá? E a diferença acontece principalmente quando a buva está grande. A buva ali, no seu ponto de controle, que está em torno de 4 até 8 folhinhas, depende do herbicida, tem herbicida que tem que ser 6 folhinhas, eu falo folhas porque eu prefiro folhas, porque o pessoal fala altura, mas olha lá 10 centímetros, já está com 3 palmos embaixo de raiz, né? Então assim, eu não falo mais altura, eu falo folha, né? Folha verdadeira. Então é em torno de até 8 folhas, qualquer um deles vai ter performance muito próximo de 100, menos o 2,4-D. O 2,4-D, ele, por causa da rápida necrose, em área de resistência, ele não está performando nem na pequena. Então, agora quando a buva, ela passa de 16 folhas, que já é a buva grande, aquela buva que você vê que ela está existindo mesmo no campo. Aí a diferença entre os auxínicos é bem nítida. E a associação, conforme vocês falaram, ela se torna muito importante, porque às vezes só o glifosato com o HIT não vai funcionar tão bem quanto associado com o auxínico, que se você coloca hormonal, vai ser sobretudo importante para segurar a rebrota.
Porque o HIIT, o safranacil é protóxido, ele vai queimar e o hormonal ele vai ajudar você na trava fisiológica e a segurar a rebrota. Posso falar uma outra coisa para vocês também no sentido de diferenciar os auxínicos? Se eu uso na primeira um hormonal como 2,4-D, a sequencial, que eu quero dar essa trava, quero dar essa pancada na buva, a sequencial vem depois do 2,4-D em torno de uma semana. É isso que a gente realmente protocoliza, uma semana, 10 dias. Se é triclopir, eu tenho que esperar 10 dias para mais, tá ok? E se é de câmbio, eu posso esperar mais de 14 dias, porque ele tem um efeito mais lento, mas mais persistente na rebrota. Então, assim, varia. Vocês podem ver que dá uma variada e eu tenho que estar atento a esse fato também. Posso aproveitar a tua pergunta e falar uma outra coisa também? Posso? Pensando em sequencial agora, porque às vezes você tem, a gente falando de bull, mas às vezes você tem capim amargoso na tua área. Aí você quer controlar capim amargoso. A gente falou do antagonismo. Então, a gente, de preferência, separa os produtos, né? Para fazer as aplicações, não coloca graminicida com auxínio, ok? Se for fazer a mistura, porque não tem como escapar dela, por causa das condições ambientais e tal, eu prefiro um DIN, como é o Cretodin, e prefiro um Dicamba, para dar menos antagonismo, e aí, mesmo assim, aumenta a dose entre 15% e 20%. Não estou falando para vocês fazerem isso, não, mas é uma possibilidade. Agora, separando, se eu faço primeiro 2,4-D, eu tenho que esperar pelo menos 7 a 10 dias para entrar com graminicida. Qualquer hormonal tende a ser assim. O Dicamba tende a necessitar um pouco mais de 10 dias, tá ok? Agora, se eu uso graminicida primeiro, essa quantidade de dias reduz bastante. Eu posso usar em torno de 3 a 5 dias para depois entrar com hormonal. Porque o hormonal, não que ele seja ruim, mas nesse caso das sequenciais, é ele que trava o processo. Porque ele trava a translocação do graminicida no meristema intercalar. Então, pode ser problemático sim. Então, tem que cuidar com essa relaçãozinha aí, tá ok? Posso falar uma outra coisa também? Posso aproveitar a tua pergunta? Então tá. A gente vê alguns cenários que a mistura de glifosato com 2,4-D, só por si só, sem colocar outro produto de contato, como é o HIIT, podem ser problemáticas. Por quê? Porque às vezes o cara não respeita a relação 2:1, até complementar a tua pergunta, que é 2 de glifosato para 1, 2,4-D. Então se eu for usar 1,5, que o pessoal usa muito aqui, de 2,4-D, eu tenho que usar pelo menos 3 de glifosato. Só que o pessoal faz o quê? Usa baixo volume. Esse baixo volume que eu estou falando é abaixo de 80, 70 litros por hectare. Ah, eles falam que o glifosato funciona melhor. Até que funciona. Algumas formações de glifosato funcionam melhor em baixo volume mesmo. Até por questão de absorção. Concentra ele na folha, ele absorve melhor. Porque o glifosato, dependendo da formação, demora até 6 horas para absorver. Só que quando eu concentro os dois na cauda, abaixo de 70, 60 litros, esses dois eles têm pH incompatível. O pH do glifosato é em torno de 3,5 a 4,5. E o do 2,4-D está acima de 5, 5,5. Então, se eu concentro eles na cauda, independente de respeitar a relação ou não, pode dar problema também, porque eles não foram feitos para estar junto. Tá? Então, tem que cuidar com isso também. Outro detalhe, vou aproveitar de novo da pergunta. Tem um outro detalhe nessas misturas que é importante. Você mencionou, por exemplo, a mistura safenacil, 2,4-D e glifosato. Em geral, a gente tem que seguir essa sequência de associação na fazer a mistura, tá? Não estou falando para associar 2,4-D porque ele está perdendo muita performance. Então, eu vou fazer o quê? Vou fazer o safenacil primeiro, na entrada da bomba, porque ele é um produto que é grande dispersivo, então ele é sólido, então ele entra primeiro para dissolução. De preferência, quem sabe, faço para mistura. Depois eu venho o glifosato e... Desculpa, depois eu venho 2,4-D ou de Dicamba. Se for o triclopir, ele vem por último. Okay? Mas se for o Dicamba ou 2,4-D, ele vem na sequência e depois o glifosato. Tá ok? O óleo vai entrar por último nessa brincadeira. Tá? Então, assim, eu tenho que cuidar nessa ordem de entrada. A ordem de entrada pode gerar incompatibilidade, que gera baixa performance também. Então, tem vários cenários possíveis. Tá ok? Obrigado pela pergunta mais uma vez. Desculpa ter desdobrado ela tanto. Tá? Espero ter atendido a demanda de vocês. É sempre bom, professor. Não tem nenhum problema quanto a isso. Pessoal, muito obrigada de Santa Cruz. Contribuiu um monte aí para a gente. Uma última pergunta, professor, porque agora já está ficando tarde. Acho que a sua agenda, às 8 horas, né? Encerra, tem um outro compromisso. Então, a gente vai encerrar, a gente não vai abrir para mais ninguém. Só mais o Felipe, nossa última pergunta. E ele vai fazer, ele também é da BASF, ele vai fazer uma pergunta diretamente para o professor para encerrar, então, essa rodada. Na sequência, a gente... Só passa para vocês as falas de considerações finais e encerramos esse webinar, ok? É com você, Felipe. Bom, boa noite aí, professor. Finalizar com a pergunta que mandaram aqui para mim. E agora, com a proibição do uso do paraquat, vai surgir agora oportunidades para dessecação pré-colheita.
E surge a dúvida do glufosinato. Quantos dias após a aplicação eu consigo estar entrando nessa soja, né? Na região aqui, só para dar um cenário, normalmente o cara desseca com um paraquat, após 5 dias e 6 dias no máximo, ele está entrando colhendo a soja. Pensando no glufosinato, quantos dias aí a gente, nesse cenário, a gente conseguiria estar entrando fazer a colheita? Uhum. E em relação ao glufosinato versus ao paraquat, existe algum benefício de qualidade de grão, alguma coisa nesse sentido, em cima do paraquat? Ok. Então, muito obrigado. Eu anotei aqui as perguntas, se por acaso eu esquecer também, você complementa para a gente chegar no alvo que vocês pretendem. A questão, assim, é uma tristeza a questão do paraquat, é um produto que tem um preço interessante, uma performance interessante, especialmente gramíneas, né? Então, mas ele tem a previsão de ser banido, a não ser que reverta isso no dia 22, né? Então, aqui no Paraná tá tenso o negócio, a fiscalização via DAPAR vai realmente bater em cima, então o produtor tem que tomar cuidado mesmo, tá? Quem tá ouvindo aí que é técnico, o produtor tem que tomar muito cuidado mesmo, princípio de precaução total para evitar rolo, multa, etc. Mas ele é um produto fantástico, né? Especialmente em folhas estreitas, né? E tem uma velocidade maior do que o seu coleguinha de fotossistema, um, né? Que é o de quat, né? E áreas infestadas, principalmente com marmelada, que nós tínhamos passado, ele era fantástico, né? Tanto que o produto comercial mais importante, mais. A base dele era o Gramoxone, está no próprio nome, Gramoxone, né? Então ele é um produto interessantíssimo, né? Não vai ter igual, mas o fato é que ele está saindo, então a gente tem que pensar em substituir ele tanto na dessecação, pré-semeadura, e aí está o glufosinato como opção, como na dessecação pré-colheita, tá? E folha larga, para controlar mato, seja na dessecação pré-semeadura, ou na dessecação pré-colheita, o glufosinato sempre foi melhor que o paraquat, então ele sempre foi para controlar o mato. Para uniformizar a área e antecipar a semeadura já é outra história. Quando eu penso de 3 a 5 dias, o paraquat tem uma velocidade muito maior. Isso vale para o fato do sistema 1 como um todo, paraquat de quat. Então, você tem uma sensação de rapidez maior. E não só isso, é nítido, você vê, está queimado lá, né? Só que o paraquat e o de quat tendem a se igualar com o glufosinato a partir do 5º dia. Então, entre o 5º e o 7º dia, eles tendem a se igualar, tá? Eles tendem a se igualar. Por que eu digo tendem a se igualar? Porque tanto o paraquat, como o diquat, como o glufosinato, eles vão depender das condições que afetam a sua performance. Que condições são essas? As plantas em si, porque muitas vezes a gente está aplicando uma soja muito verde, mesmo respeitando o ponto, que é a partir do R7.3 para todos, e o R7.2 pro glufosinato, tá? Então, a partir desse estádio, usando o estádio certo, eu posso ter muita soja com retenção foliar, muita soja verdona mesmo no campo, mesmo atingindo a sua maturação. Então, às vezes eu não atinjo a desfolha desejável, às vezes eu não tenho a condição de luz desejável para todos eles. O paraquat, o diquat, com certeza são menos sensíveis à disponibilidade de luz comparado ao glufosinato. Então, em condições normais, agora sim, eu dou a resposta mais direta. Em condições normais de ambiente, eles vão entregar praticamente juntos a partir do 7º dia. Então, 5º a 7º dia, eles se equivalem. A gente tem experimentos muito legais nessa última safra. Eu acho que até interessante, quando a soja estiver caminhando, se a gente tiver uma outra oportunidade de conversar, eu posso trazer resultados nossos específicos de dessecação pré-semeadura dessas últimas 3 safras, e essa última safra, em especial, nós fomos muito solicitados, não só para avaliar a performance comparativa do glufosinato, mas também associações possíveis, porque nós temos outros produtos que podem ser associados também, como carfentrazone, como safenacil, como flomoxazin, na dessecação pré-colheita. Alguns não são registrados, outros já são. Então, eles vêm agregar e a preencher essa lacuna de mercado até. Tá? Então, eu posso dizer para vocês que aos 7 dias ele vai se equivaler. Então, há uma tranquilidade de uso, sim. Se essa era a preocupação de quem está ouvindo, se as condições estiverem normais, tá? Há uma equivalência. Aí eu tenho que responder agora, aproveitar o teu ensejo e colocar uma outra coisa. Na apresentação eu já disse isso, mas de uma forma bem rápida. Eu quero enfatizar agora e detalhar mais. Quando as aplicações são com paraquat e diquat, eu tenho que fazer elas a partir do R7.3 apenas. Porque esses produtos, eles não são para antecipar, eles são para uniformizar a área e para controlar o mato que está atrapalhando ali no processo da colheita, que vem atrapalhar. Ou para limpar a área para depois entrar comigo. Tá? Esses produtos, eles não são para antecipar. Tá? Antecipar
tem que ser o glufosinate a partir do R7.2. Não façam glufosinate em material indeterminado a partir do R7.1. A BASF adquiriu esse produto recente, antigamente nós trabalhávamos com ele, era da Bayer, nós fazíamos nos materiais determinados com tranquilidade a partir do R7.1. Agora, os materiais indeterminados que nós temos, que é praticamente todo o mercado de soja, são materiais indeterminados, alguns são semi, nós temos que estar atento a isso também, mas os materiais indeterminados nós só podemos fazer a partir do R7.2. O que é o R7.2? É quando eu tenho mais de 50% das vagens amarelas e mais de 50% das plantas da área amostral dentro da lavoura, das áreas amostrais. Então, assim, esses são critérios que a gente tem que cuidar. E as perdas, se não respeitar isso, podem chegar, dependendo do quanto esse material é indeterminado, até 30%. As perdas em média estão em torno de 5 a 10, 12%, mas podem chegar até 30%. Se eu perco a mão e faço 7,1 R6, final de R6, as perdas podem, de fato, chegar a 30%, porque o enchimento de grão ele está finalizando em R6. O grão forma em R5, nos seus diferentes estágios, R5.1, R2.3, R4.5, e o E, ele forma o grão, mas o grão enche, termina o enchimento, esse enchimento de grão, dependendo da cultivar, pode passar de 40% no R6, tá? E aí, alguns podem perguntar, não, então quando chegou no R7.1, a maturação fisiológica não está assim. Lembra, R7.2 é mais de 50% das vagens em maturação. Então, eu tenho os outros 50% que ainda estão enchendo o grão, entendeu? Um pouco. Estão no finalzinho, mas estão. Então, se eu aplico um glufosinate, como ele é um pouco mais lento no início, eu tenho ainda a velocidade retardada comparativa ao fotossistema 1, esse tempo ainda para ele finalizar, tá? Como plus. Tá? Então, eu posso fazer ele um pouco antes do que o paraquat e o diquat. Isso é muito interessante. E o pessoal que trabalha com feijão há mais tempo, usando o finale, sabe bem disso, tá ok? Então, obrigado pela colocação. A gente pode voltar a conversar disso com mais detalhes até, mostrando mais imagens, alguns resultados nossos, assim como qualquer outro assunto que a gente conversou, a gente pode em outros momentos, havendo oportunidade, havendo convite, a gente pode estar desdobrando mais. Obrigadão pela pergunta aí de dessecação, pré-colheita. Obrigada, Felipe. Então, a gente vai chegando então para os finalmente desse webinar, nosso primeiro webinar aqui pelo programa Copermota em Rede. Essa palestra foi muito elucidadora para todos os nossos colaboradores. Não, eu que agradeço, eu só tenho realmente a agradecer muito e até partindo da tua fala final aí, né, a gente possa estar presencial em breve, né, eu espero estar andando com vocês aí pelo campo, quem sabe a médio prazo, a curto, né, e a médio prazo, a gente possa aumentar a nossa interação. Queria então fazer um agradecimento especial para o pessoal que entrou no ar aqui conosco, o pessoal de Maracaí, de Santa Cruz, de Bandeirantes, de Santa Mariana, até o pessoal também da BASF, o Felipe e o Otávio, o pessoal também, tudo que contribuiu aí para que esse webinar, essa live, tenha alcançado os nossos êxitos. Como o professor disse, foi praticamente o mesmo tempo de conversa em relação ao tempo de palestra, isso quer dizer que vocês estavam mesmo interessados e que as coisas que, as informações que foram trazidas aqui, elas elucidaram algumas dúvidas que existiam entre nossos colaboradores, e agora a gente faz uma recomendação para os nossos produtores de uma forma mais segura, com mais informação, com mais segurança. Então, a gente encerra por aqui, esperamos que haja muitos outros como esse, esperamos não, a gente tem certeza que haverá, e então esse foi só o nosso pontapé inicial. Muito obrigada a todos, o pessoal da unidade, o pessoal que não entrou nas lives também, a gente agradece a parceria de ter acompanhado todo esse processo, e então a gente vai fazer muitas outras, e isso aqui é só o começo. Muito obrigada, até a próxima.